Bom dia, senhores deputados, senhora deputada, bom dia a todos que nos acompanham. Havendo o quórum regimental, iniciamos a nossa 11ª reunião ordinária da terceira sessão legislativa, da 19ª legislatura. Vossas Excelências receberam em seus gabinetes a ata da 10ª reunião ordinária, a qual colocamos em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que concordam, permaneçam como estão, aprovada a ata. Iniciamos imediatamente com a pauta bastante extensa, pedindo a brevidade de todos os senhores deputados e deputadas na apresentação dos projetos, para que a gente possa cumprir a nossa pauta, que é uma pauta bastante importante no dia de hoje, começando os trabalhos com o deputado João Amin. Bom, queria dar um bom dia a todos. Vamos fazer em bloco, então, os primeiros projetos aqui, presidente. O PL 158, do deputado Márcio Machado, que dá nova relação ao capítulo 2 do título 3 da Lei 17292/2017, que consolida a legislação que dispõe sobre o direito das pessoas com deficiência. PL 144.5, de 2021, do deputado Ismael dos Santos, que dispõe sobre a obrigatoriedade de instalação de coletores de água e chuva em obras realizadas pelo Poder Público e adota outras providências. O PL 122, de 2021, do deputado Volney Weber, que institui a política de incentivo ao cicloturismo no âmbito do Estado de Santa Catarina. E o PL 130, de 2021, de autoria do deputado Zé Milton Schaeffer, que dispõe sobre o dever de os estabelecimentos comerciais do ramo alimentício de informar a substituição do queijo, requeijão e de outros produtos lácteos por produtos análogos. Todos são diligências a diversas entidades, desde os órgãos públicos, Casa Civil, Secretaria de Estado de Infraestrutura, Desenvolvimento Social, Procuradoria, até entidades como a Abrazel, Fecomércio, todos diligência. Parecer aos projetos. Presidente, o PRS também 4.5/2021 da deputada Ana Campaiolo, que cria a Procuradoria Especial do âmbito do homem no âmbito da Assembleia Legislativa, também é uma diligência, só que interna aqui à mesa. A mesa da Assembleia. OK. Parecer aos PLs 158/2021, 4.5/2021, 122.0/2021, 130.0/2021, PRS 004.5/2021, todos com diligência, sendo o PRS diligência à mesa diretora dessa casa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os deputados que concordam com o parecer do relator, permaneçam como estão, aprovado os devidos diligenciamentos. PLC 06.2/2021, do Governo do Estado, a pedido do líder do governo e do procurador da Geral do Estado, a gente vai retirar de pauta e torcer para que acabe essa história que o projeto era da Daniela, o projeto é do Moisés, o projeto é disso, o projeto é daquilo, que a gente possa ultrapassar isso o mais rápido possível no Estado de Santa Catarina. Mensagem de veto 667/2021, do Governo do Estado, que é um veto ao PL 273, de autoria do deputado Altair Silva, que dispõe sobre o parcelamento do imposto sobre a propriedade de veículos automotores, o IPVA, na condição que especifica. Em resumo, o projeto de lei vetado objetiva o parcelamento do imposto sobre o IPVA, cujo fato gerador tenha ocorrido entre 1º de janeiro de 2020. Da análise da matéria, primeiramente quanto à admissibilidade, verifico o cumprimento dos requisitos formais de admissibilidade. Sobre o aspecto da constitucionalidade formal, discordo das razões do veto, inscrita às páginas 1 a 5 destes autos eletrônicos, visto que a matéria, ao meu sentir, tem natureza tributária, cuja competência para legislar é concorrente entre União, Estado e Distrito Federal. Ante o exposto, voto na Comissão de Constituição e Justiça pela admissibilidade formal da mensagem de veto e, no mérito, pela rejeição do veto ao projeto de lei 273.2/2020. Parecer a mensagem de veto 667
2021, de autoria do Governo do Estado, veto total ao PL 273-2020. O voto do relator é pela admissibilidade com rejeição ao veto. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que concordam com o parecer, pelo menos como estão. Com o voto contrário, deputado Fabiano da Luz. Aprovado com o voto contrário do deputado Fabiano da Luz. Pois não, deputado. PL 406.8/2017, de autoria do deputado César Valduga, que institui no âmbito do sistema estadual de ensino o programa Escola Sem Mordaça. Retorna essa comissão de Constituição e Justiça após cumprimento de diligência, em razão do pedido de minha lavra, aprovado na reunião dia 8 de dezembro de 2020, os autos do projeto de lei mencionado. Que a proposição visa a livre manifestação do pensamento sem censura, o respeito à pluralidade de ideias e tolerância no âmbito escolar. Em resposta à diligência, a Procuradoria-Geral do Estado se manifestou contrariamente ao projeto de lei, apontando diversas inconstitucionalidades do mesmo. Da mesma forma, a Secretaria de Estado da Educação. Corroborando as razões apresentadas pela Procuradoria-Geral do Estado e também da Secretaria de Educação, destaco que o projeto de lei, ora em análise, ao tratar da matéria privativamente reservada à União, viola disposições contidas na Constituição Federal, bem como nos da Constituição Estadual. Dessa perspectiva, verifica-se que não deve o Legislativo, por iniciativa própria, propor leis que caracterizem ingerência na atividade tipicamente administrativa de outro poder. Nesse contexto, em face das inconstitucionalidades apontadas, entendo que a proposta legislativa em análise padece de vício insanável de inconstitucionalidade formal pela flagrante invasão da esfera de competência exclusiva da União, afastando-se, portanto, a possibilidade de o Estado legislar acerca da matéria, ainda que de forma suplementar. Isso posto, apresento o voto na Comissão de Constituição e Justiça pela inadmissibilidade do prosseguimento da tramitação do projeto de lei 406.8 de 2017. Parecer ao PL 406.8 de 2017, de autoria do deputado César Valduga. Parecer e voto do relator é pela inadmissibilidade da matéria. Em discussão, deputado Fabiano da Luz. Senhor presidente, senhores deputados, esse projeto estava pensado ao 290 do deputado Altair Silva e ele estava com vista também no meu gabinete e agora ele veio separado. Então, eu gostaria de manter a vista desse projeto até para a gente entender a conexão dos dois e se realmente os dois são pela rejeição ou aprovação, presidente. De acordo? De acordo. Pedimos, então, deputado, se pudermos trazer na próxima semana, porque daí a gente mata esses assuntos pendentes aí que... Continua com a palavra, deputado João Almin. PL 373.5/2020, de autoria da deputada Paulinha, que visa dispor sobre as condições para o funcionamento do setor turístico em períodos de calamidade, emergência, epidemia ou pandemia, passando a reconhecer o turismo como atividade essencial do Estado de Santa Catarina. Inicialmente, destaque que o Decreto Federal Regulamentar 10.282 de 2020, 20 de março de 2020, com fundamento na parte final dos parágrafos 9º, do parágrafo 9º, artigo 3º da Lei Nacional 13.979 de 6 de fevereiro de 2020, definiu quais serviços são entendidos como essenciais, porquanto indispensáveis ao atendimento das necessidades inadiáveis da comunidade, assim considerados aqueles que não atendidos, colocam em perigo a sobrevivência, a saúde ou a segurança da população. Cumpre apontar que é esse também o entendimento do Supremo Tribunal Federal, o qual os autos da ação direta de constitucionalidade número 6341 decidiu caber ao Poder Executivo a competência para impor restrições de atividades em situações excepcionais decorrentes de calamidade, emergência, epidemia ou pandemia. Cabe salientar, por fim, que a interferência do Poder Legislativo na gestão das atividades afetas ao Poder Executivo caracteriza a violação ao princípio da separação e harmonia dos poderes, inscrito no artigo 2º da Constituição Federal e reproduzido pelo artigo 32 da Constituição Estadual. Ante o exposto, voto pela inadmissibilidade do prosseguimento da tramitação processual do Projeto de Lei 373.5/2020 em face de flagrante injuridicidade, como aqui demonstrada.
Parecer ao PL 373.5/2020, de autoria da deputada Paulinha. Parecer e voto do relator é pela inadmissibilidade da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o relatório, permaneçam como estão. Aprovado o relatório. Pauta limpa, deputado João Amin. Com a palavra, deputado Fabiano da Luz. Senhor presidente, senhores deputados, deputadas, a quem nos acompanha, eu tenho primeiramente o projeto de decreto legislativo 02.5/2021, que revoga o inciso VA do decreto 1221, de 23 de março de 2021, por violação a direito fundamental e não observância da Lei 18.006, de 2020, de autoria do deputado João Amin. No voto, ocorre que o referido inciso VA do artigo 1º do Decreto Estadual 1218 de 2021 foi supervenientemente revogado por meio do Decreto Estadual 1232 de 29 de março de 2021 e, em sendo assim, a tramitação da proposição sob análise nesse órgão fracionário já estaria prejudicada por perda de objeto. É por esse motivo que nós estamos votando pelo arquivamento da matéria, senhor presidente. Parecer ao PDL 2.5/2021, de autoria do deputado João Amin. Parecer e voto do relator é pelo arquivamento da matéria. Em discussão, deputado João Amin, para discutir. O deputado Fabiano da Luz fez uma análise. Realmente, nesse momento, o projeto ele perde o seu objeto. Espero que essas manifestações, desde que o governo retornou, do secretário de Saúde, que vai vir uma terceira onda, que é isso, que é aquilo, sem demonstrar nada cientificamente novo que possa afetar Santa Catarina, espero que eu não tenha que protocolar novamente o mesmo projeto, né? Mas, nesse momento, eu concordo com o deputado Fabiano, apenas pelo projeto ser de minha autoria, eu vou me abster. Não havendo mais quem queira discutir, em votação o parecer do relator. Deputados que concordam, permaneçam como estão, com a abstenção do deputado João Amin. Eu tenho aqui, senhor presidente, parecer ao projeto de lei 4.5/2021, que veda a exigência de preenchimento cadastral com informações já fornecidas a outros órgãos públicos, de autoria do deputado Bruno Souza. Eu vou proferir o voto aqui, eu vou ter que ler esse voto para as pessoas entenderem, senhor presidente. Inicialmente, é importante destacar que, atento à constitucionalidade das matérias de sua lavra, tão logo retornaram as diligências, o autor apresentou emenda substitutiva global ao projeto original, corrigindo possíveis inconstitucionalidades. Colhe-se da justificação que acompanha a emenda. Modificações de número no artigo 1º. A nova redação deixa mais claro e restrito o âmbito de aplicação do presente projeto-lei, sendo relativos aos órgãos fiscalizatórios da atividade econômica do Poder Executivo Estadual. Com referida redação, fica evidente que a presente proposição não se aplica a órgãos como Corregedoria Geral do Estado de Santa Catarina, bem como o Tribunal de Contas do Estado. Além disso, a fim de evitar o exercício irresponsável do direito que trata a proposição, faça adequação no parágrafo 1º, a fim de garantir que o direito apenas ser exercido com a indicação do órgão onde se encontram as informações e documentos solicitados. Por fim, ao invés de oferecer prazo à administração pública para se adequar à criação de eventual novo sistema de órgão federal, destina-se à adequação à presente lei, que se trata tão somente das obrigatoriedades na tratativa de realização do convênio, não a sua efetiva realização nos termos da proposição. Modificações no artigo 2º. Apesar de estar disposta a possibilidade de exigência dos dados e documentos em caso de impossibilidade de realização de convênio, optou-se por substituir a palavra firmado por elaborado e oferecido, a fim de não reste dúvida sobre a obrigação criada na presente lei, que basicamente diz respeito a obrigar a administração pública estadual a buscar as informações por meio de convênio antes de obrigar as empresas a realizar cadastro em duplicidade, o que
toma tempo e força trabalho que poderiam ser destinados à atividade final da empresa. Modificações no artigo 3º. Diante das insurgências apresentadas à redação original do projeto, buscou-se adequar a redação para que a proposição se tornasse mais adequada aos objetivos que pretende. No capítulo foi alterada a expressão assim informado pelo órgão detentor dos dados, por seja por negativa do órgão detentor dos dados ou inviabilidade técnica relativa ao formato dos dados cuja transposição gere custos não suportados pelo orçamento vigente, o que torna mais sólida a ocasião em que será possível a exigência de recadastro, o que pode ocorrer inclusive por inviabilidade técnica, desde que devidamente justificada, como se delimitou a seguir. O parágrafo 2º deixa claro que, acaso um órgão da administração pública estadual seja detentor de dados e documentos, ele deverá prezar pela realização do convênio, não podendo negar os dados solicitados por mero juízo de conveniência, mas apenas nos casos listados. A obrigação é possível por se limitar ao âmbito de alcance da legislação estadual, qual seja a administração pública estadual. O parágrafo 3º, por sua vez, em sua nova redação, informa como deverá ser informada a inviabilidade técnica de que trata o caput. Diante da nova redação e das razões que a justificam, calçado no que preconiza o regimento interno desta Casa e seus artigos 72 e 144, analisarei os aspectos de constitucionalidade, legalidade, juridicidade, regimentalidade e de técnica legislativa da proposta em comércio. Da análise da matéria quanto à constitucionalidade no âmbito formal, verifico que a proposição elegeu a via normativa adequada para o seu propósito, ou seja, a lei ordinária. Ademais, a proposta não se contrapõe ao disposto no parágrafo 2º do artigo 50 da Constituição de Santa Catarina, dispositivo que estabelece iniciativas legislativas privativas ao governo do Estado. No que tange à legalidade, a proposta, a meu ver, se coaduna ao que preconiza a Lei Federal 13.726/2018, que institui o selo de desburocratização e simplificação. Do mesmo modo, chama atenção a alegação estatal de que a grande maioria dos órgãos começou a desenvolver sua informatização de forma isolada, em uma época na qual não se cogitava a possibilidade de integração de diferentes sistemas. Cada entidade buscou sua própria solução tecnológica, o que envolveu diferentes fornecedores, diferentes soluções e diferentes linguagens em termos de sistemas informatizados, havendo um baixo nível de interação e comunicabilidade entre esses sistemas. No entanto, essa premissa não deve servir de impeditivo para que o Estado avance sempre mais para um sistema totalmente integrado. Diante do exposto, voto pela admissibilidade da matéria, senhor presidente. Parecer ao PL 4.5/2021, de autoria do deputado Bruno Souza. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade com a emenda substitutiva global do projeto. É vistas isso? Em gabinete, senhor presidente. Vistas em gabinete, deputado Maurício Scudillac. Parecer ao projeto de lei 6.7/2021, que autoriza e define a prática da telemedicina no território do Estado de Santa Catarina, de autoria do deputado Jair Mioto. Trata-se de uma proposição que pretende autorizar e definir a prática da telemedicina no território. A telemedicina é uma inovação profissional que se tornou bastante produtiva, principalmente no atual momento de pandemia ocasionada pelo coronavírus. A eficiência dessa prática já é reconhecida em todo o mundo. Porém, o deputado Jair pede que esta prática seja continuada pós-pandemia. E o meu parecer segue o parecer do presidente da República, senhor Jair Messias Bolsonaro, que ele diz que após a pandemia, a telemedicina será submetida ao Conselho Regional de Medicina, que vai determinar como serão as normas de funcionamento. Seguindo a orientação do presidente da República, eu voto pelo arquivamento do projeto 6.7/2021, senhor presidente. Parecer ao PL 6.7/2021, de autoria do deputado Jair Mioto, que autoriza e define a prática de telemedicina no território de Santa Catarina. O parecer e voto do relator é pelo arquivamento. Em discussão a matéria. Eu vou
pedir vistas em gabinete, deputado Fabiano? Sim, senhor, fica à vontade. Já que existe um parecer do Conselho Federal de Medicina aconselhando... Tá vindo mais para a esquerda, aguardando a aprovação do Conselho para que isso possa se tornar lei, talvez possa, nesse momento, Santa Catarina sair na frente, então. Senhor presidente, o 4.5, eu gostaria de pedir vista em gabinete, mas eu gostaria de pedir vista em mesa para ver se até o final da sessão posso devolver, senão depois ficaria vistas em gabinete. Nós já vimos votado o 4.5, não sei... É, foi o anterior, senhor presidente. Foi anterior. O deputado, em gabinete. O deputado pediu vistas em gabinete, agora ele está solicitando em mesa, não há problema nenhum. Ok. De acordo, deputado Maurício. E eu tenho aqui também parecer ao projeto de lei 111.7, que dispõe sobre a notificação compulsória do teste de triagem neonatal para todas as crianças do Estado de Santa Catarina, de autoria do deputado Vicente Carro Preso, e o parecer é pela admissibilidade da matéria. Parecer ao PL 111.7/2021, de autoria do deputado Dr. Vicente Carro Preso, parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, o parecer do relator, os deputados que concordam, permaneçam como estão, aprovado o parecer. Parecer ao projeto de lei 105.9, que altera a lei 12.854 de 2003, que institui o Código Estadual de Proteção aos Animais para o fim de incluir a vedação à realização de tatuagens ou colocação de piercings em animais com a finalidade estética no âmbito do Estado de Santa Catarina, de autoria do deputado Márcio Machado. Mas até isso já estão fazendo nos coitados bichinhos. Parecer é pela aprovação, senhor presidente. Não vamos colocar piercing nos bichos. Parecer ao PL 105.9/2021, de autoria do deputado Márcio Machado. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Presidente, deputado Milton, senhores deputados. José Milton. Eu preciso analisar esse projeto não pela questão dos animais, apenas dos animais domésticos, mas de maneira geral, até porque aqui em Santa Catarina nós temos a brincagem de animais, de vários animais, bovinos e até de outras, que pode haver alguma interferência com relação a isso. Então, eu peço vista para estudar e, o mais breve possível, eu devolvo a vista. Vistas aí em gabinete ao deputado José Milton Schaefer. Continua com a palavra, deputado. Projeto de lei 127.4. Senhor presidente. Sim, senhor, deputado Sopelso. Deputado Fabiano, na mesma linha do deputado Zé Milton, gostaria de ter vistas também. Vistas também ao deputado Moacir Sopelso. 120. Eu acho que o projeto fala em gatos e cachorros, tá? Mas vocês têm toda a liberdade, o direito e a obrigação de pedir vistas. Sim. Sim. Posso continuar? Com a palavra, o deputado Fabiano da Luz. Projeto de lei 127.4/2021, que institui a política estadual de formação de docentes da educação básica para as tecnologias da informação e comunicação, de autoria da deputada Marlene Fengler. O voto é pela diligência. Parecer ao PL 127.4/2021, de autoria da deputada Marlene Fengler. Parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o parecer. Projeto de lei 133.2/2021 dispõe sobre a inexcibilidade temporária da multa prescrita no artigo 13.1A da lei 13.136 de 2004, que dispõe sobre o imposto de transmissão causa mortes e doação de quaisquer bens ou direitos, ITCMD, enquanto estiver em vigor em Santa Catarina o estado de calamidade pública declarado para os fins de enfrentamento à pandemia COVID-19, de autoria do deputado Vicente Carro Preso, e o parecer é pela admissibilidade da tramitação da matéria. Parecer ao PL
33.2/2021, de autoria do deputado Vicente Caro Preso. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Olha, amplamente favorável, presidente. Porque não só na causa da pandemia, mas deveria... Isso não deveria existir uma multa, né, para que a pessoa... Não vejo nenhuma interferência nisso na sociedade, se uma família entrou com um inventário dentro ou fora do prazo. Mas enfim, eu voto favoravelmente a esse projeto. Não havendo mais quem queira discutir... Me permite, senhor presidente... Deputada Paulinha, com a palavra para discutir. Uma manifestação breve também, apenas de aplauso ao deputado Vicente Caro Preso, que propõe a matéria, e assim como o deputado Zé Milton, transmito aqui o meu apoio incondicional. De fato, não há por que cobrar esse tipo de multa, nem agora na calamidade pública, no período de pandemia, e nem depois, em meu ver. Era isso. Continua a discussão, não havendo mais quem queira discutir. Em votação, o parecer do relator, que é pela admissibilidade da matéria. Os deputados que concordam, permaneçam como estão. Aprovado o parecer. E para encerrar, senhor presidente, eu tenho aqui o 148.9/2021, que altera a Lei 17.335 de 2017 para incluir o dia 28 de abril como Dia da Conscientização sobre a Doença de Fabry e adota outras providências de autoria do deputado Ricardo Alba. Para vocês que não sabem, a doença de Fabry é uma das 45 diferentes doenças de depósito lisossômico, que se caracteriza por serem genéticas de caráter hereditário e que causam a deficiência ou ausência de uma enzima que ajuda o corpo a liberar resíduos gerados nas células. Seu parecer é pela aprovação. Parecer ao PL 148.9/2021, de autoria do deputado Ricardo Alba. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão. Aprovado o parecer. Isso. Agradecendo aí, ao deputado então, Fabiano da Luz, passamos a palavra ao deputado Valdir Cobalcini. Com a explicação, eu vi que continuaram não entendendo o que é a doença de Fabry. Durante a tramitação, nós vamos buscar estudar um pouquinho, porque, embora tuas explicações estejam sido muito bem dadas, eu continuei não entendendo. Diligência em bloco. Proposta de emenda à Constituição 0006.4/2020, de autoria do deputado César Valduga. Trata-se de proposta de emenda à Constituição, de autoria do deputado César Valduga, que pretende a alteração do artigo 61 da Constituição do Estado de Santa Catarina, com o fim de propor a eleição dos conselheiros do Tribunal de Contas dentre os brasileiros domiciliados no território do Estado de Santa Catarina para um mandato de 4 anos, admitindo-se uma única reeleição. No âmbito desta Comissão de Constituição e Justiça, na condição de relator da matéria, solicitei diligenciamento à Procuradoria-Geral do Estado e ao Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina para que se manifestassem acerca da matéria. Em resposta, senhor presidente, senhores deputados, a Procuradoria-Geral do Estado, seu parecer 104.1, /21, as folhas 16 a 21, opinou no sentido da inconstitucionalidade material da proposta por ofensa ao princípio da simetria e contrariedade ao disposto nos artigos 25 e 75 da Constituição Federal. O que diz o artigo 25 da Constituição Federal, quando fala da organização dos Estados, assim define, artigo 25, os Estados organizam-se e regem-se pelas constituições e leis que adotarem, observados os princípios desta Constituição da República.
O Supremo Tribunal Federal, STF, já se pronunciou sobre a necessidade de observância do princípio da simetria no que toca à escolha dos membros dos tribunais de contas dos estados. O princípio da simetria é quando diz que sempre a Constituição Federal deve ser observada na Constituição do Estado. O que diz o ministro Ricardo Lewandowski? Não há qualquer controvérsia jurídica de que os Estados-membros deverão reproduzir essa regra da forma de escolha, isto é, um terço dos conselheiros dos tribunais de contas estaduais deve ser escolhido pelo governador do Estado, com a aprovação dos nomes pela respectiva Assembleia, enquanto que a escolha dos demais compete ao próprio Legislativo. Ainda em seu parecer, a Procuradoria-Geral do Estado exemplifica as folhas 20, abre aspas, no Tribunal de Contas Estadual, composto por 7 conselheiros, 4 devem ser escolhidos pela Assembleia Legislativa e 3 pelo chefe do Poder Executivo Estadual, cabendo a esse indicar um dentre auditores e outro entre membros do Ministério Público e um terceiro a sua livre escolha. Então, o princípio da simetria determina que há de existir uma relação paralela entre as disposições constitucionais destinadas à União e aquelas destinadas aos Estados. Em outras palavras, os Estados, tanto quanto possível no exercício de suas competências, devem adotar os modelos normativos constitucionalmente adotados pela União. Assim, em respeito ao princípio da simetria, a Constituição do Estado de Santa Catarina trouxe no seu artigo 61 a disposição semelhante do artigo 73 da Constituição Federal, que trata da nomeação dos ministros do Tribunal de Contas e dos conselheiros estaduais de contas. O modelo federal de proporção na escolha dos indicados às vagas para o Tribunal de Contas da União se dá por força dos dispositivos do parágrafo 2º do artigo 73 da Constituição de 88. Nesse ponto, cabe ressaltar que a Constituição Federal previu a forma de nomeação dos ministros do Tribunal de Contas da União e não pode a mesma ser alterada para os conselheiros do Tribunal de Contas do Estado, por meio de mudança de texto da Constituição Estadual, sob pena de ofensa à lei maior. Diante da manifestação contrária dos órgãos consultados, em face do diligenciamento da presente proposta de emenda à Constituição, é inconteste a sua inconstitucionalidade material por ofensa à simetria e contrariedade ao disposto dos artigos 25 e 75 da Constituição Federal. Examinados os autos desta proposição no âmbito desta Comissão de Justiça, voto pela rejeição e arquivamento da proposta da emenda à Constituição 0006.4/2020. Meu voto, senhor presidente. Parecer ao projeto de emenda constitucional 0006.4/2020, de autoria do deputado César Valduga. Parecer e voto do relator é pela rejeição e arquivamento da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão. Aprovado o parecer do relator. Projeto de lei 0027.1/2021, de autoria da deputada Paulinha, que cria o Banco de Dados de Reconhecimento Facial e Digital para a prevenção ao desaparecimento de crianças e adolescentes e adota outras providências. Eu havia retirado de pauta para consultar as assessorias do deputado Maurício e do deputado Mocelin, já que ambos têm formação na área e que poderiam eventualmente trazer alguns aprimoramentos ao projeto, o que de fato aconteceu.
Farei aqui o parecer, senhor presidente, parecer das diligências que solicitei. O parecer do IGP informa que o IGP já dispõe de uma ferramenta contratada que possibilitaria colocar em prática o que o projeto de lei busca regulamentar. Bastaria apenas o aporte financeiro necessário para a aquisição dos módulos extras que permitirão ao IGP subsidiar todo o procedimento de identificação civil e criminal para que entes estaduais possam necessitar, culminando no conceito de biometria única. Quanto aos aspectos formais, diz o Instituto Geral de Perícia, que a matéria está na regra geral do caput do artigo 50 da Constituição do Estado, permitindo-se que o projeto seja deflagrado por iniciativa de deputado estadual. Nesse aspecto, conclui o mesmo parecer que, para evitar o vício de constitucionalidade, a sugestão desta assessoria jurídica, portanto, seria o de instituir o banco de dados e disciplinar suas finalidades, dispondo que caberá ao Poder Executivo regulamentar a execução e gestão do banco de dados mediante decreto. Quanto aos aspectos materiais, o parecer de número 594 do IGP sugere que a supressão do parágrafo 2º do artigo 3º do presente projeto de lei, uma vez que a projeção de envelhecimento não é necessária à efetividade do banco de dados e pode obstar ou inviabilizar financeiramente sua implementação. A informação 94 da assessoria jurídica trazida através de ofício 126 da Polícia Civil do Estado de Santa Catarina conclui, abrindo aspas, esta assessoria não vislumbra nenhum óbice na criação do tal banco de dados, desde que haja interesse do Poder Executivo. E este apresente projeto de lei nesse sentido para que não se alegue vício de origem e, por conseguinte, a inconstitucionalidade de eventual lei de iniciativa do Poder Legislativo a respeito do tema. Para suprir o vício formal de iniciativa trazido no parecer 115/21 da Procuradoria-Geral do Estado e também o vício de origem apresentado na informação assinado pela assessoria trazida pelo ofício 126 da Polícia Civil do Estado de Santa Catarina, e ainda para atender os aspectos formais e materiais de constitucionalidade trazidos no parecer do IGP, apresento aos meus pares a emenda substitutiva global anexa, mesmo porque o artigo 24, 15 da Carta Política Brasileira atribui competência concorrente da União dos Estados e do Distrito Federal e dos municípios para cuidarem da proteção à infância e à juventude. A Constituição Estadual, no seu artigo 10, inciso 15, replica a mesma regra da Constituição Federal ao remeter a competência concorrente ao Estado para o fim da proteção à infância e à juventude. Trago meu convencimento, a análise dos nobres pares desta comissão, para considerar que a apresentação de emenda substitutiva global não está no rol da iniciativa impeditiva dos incisos do parágrafo 2º do artigo 50 da Constituição Estadual e nem em desacordo com a competência geral prevista no caput do artigo 50 da mesma carta. Além de que, atende os pressupostos do artigo 24 da Constituição Federal e do artigo 10 da Constituição Estadual, razão pela qual deve o presente projeto de lei em análise seguir os seus trâmites legais e regimentais. Examinados os autos da proposição em análise no âmbito desta Comissão de Constituição e Justiça, voto pela aprovação do presente projeto de lei
27.1/2021, nos termos da emenda substitutiva que apresento com base no artigo 144, inciso 1º, combinado com o artigo 210, inciso 2º, ambos do regimento interno desta Casa. É como voto, senhor presidente. Parecer ao PL 27.1/2021, de autoria da deputada Paulinho. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria com a emenda substitutiva global. Em discussão? Se me permite, senhor presidente. Com a palavra, a deputada Paulinha. Eu quero apenas agradecer ao deputado Valdir Cobalcini pelo primoroso trabalho que fez e que trouxe para nós assim, um projeto corrigido nos seus vícios e muito melhor para Santa Catarina. Muito obrigada pela sua dedicação a essa matéria, deputado. Quero dizer para os colegas aqui que eu acho que 99% das matérias que eu apresento, e imagino que vocês também, ela nasce da aflição, das dores, das necessidades e sugestões da sociedade civil. E essa matéria veio para mim depois de um contato que eu tive com uma família que teve uma criança desaparecida. Então, a gente acaba se sentindo tocado pelas experiências que a vida pública nos oferece, né? Eu estou muito feliz com a aprovação, com o pedido de aprovação do deputado Valdir Cobalcini, e também nesse sentido deixo aqui o meu apelo para que os colegas também mantenham o voto pela aprovação dessa matéria. Obrigada. Obrigado, deputada Paulinha. Mais uma vez eu quero aqui ressaltar a importância da participação do deputado Maurício e do deputado Mocenin, que trouxeram informações que foram vitais para que a gente pudesse salvar a intenção da deputada Paulinha e tornar esse projeto sem vício de iniciativa. Com as grandes explicações do relator, colocamos a matéria em votação. Deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão. Aprovado o parecer do relator. Continua com a palavra o deputado Cobalcini. Projeto de lei 150.3/2021, de autoria do deputado Ivan Nas, que dispõe sobre o serviço de turismo em motocicletas e motociclos no âmbito do Estado de Santa Catarina. Antes de fazer a leitura de relatório, eu sugiro, requeiro, melhor dizendo, diligência do presente projeto de lei à Secretaria de Estado da Casa Civil, bem como à Procuradoria-Geral do Estado, ao Departamento Estadual de Trânsito e à Agência de Desenvolvimento para o Turismo de Santa Catarina, Santur. Parecer ao PL 150.3/2021, de autoria do deputado Ivan Nats. Parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão. Aprovado o parecer do relator. Projeto de lei 154.7/2021, de autoria do eminente deputado, presidente da CCJ, deputado Milton Obos, que reconhece o Santuário do Louvor, situado no município de Ituporanga, como um ponto turístico e religioso do estado de Santa Catarina. Aliás, eu assisti uma matéria veiculada num canal de televisão e tive a oportunidade de conhecer, e creio que vale a pena aqueles que têm oportunidade de ir pessoalmente. É alguma coisa realmente que me chamou muita atenção, deputado Milton Obos. Em sua justificativa, o autor da proposição, ao discorrer sobre o Santuário do Louvor, argumenta que, abre aspas, relacionadas às potencialidades do turismo religioso e dos aspectos característicos da região, tudo indica que o projeto reúne plenas condições de desempenhar um papel fundamental como fator de desenvolvimento social e econômico para a cidade e em torno, já nos próximos anos, fecha aspas. O projeto atende ao disposto no artigo 180 da Constituição da República, dispondo que, abre aspas, a União, os Estados e os municípios e o Distrito Federal promoverão e incentivarão o turismo como fator de desenvolvimento social e econômico. O artigo 192-A da Constituição Estadual define que o Estado promoverá e incentivará o turismo como fator de desenvolvimento econômico e social, de divulgação e valorização
de preservação do patrimônio cultural e natural, respeitando as peculiaridades locais, coibindo a desagregação das comunidades envolvidas e assegurando o respeito ao meio ambiente e à cultura das localidades exploradas, estimulando sua autossustentabilidade. Em seu artigo 52, inciso 1º da Constituição Estadual, dispõe sobre a estrutura organizacional básica e o modelo de gestão da administração pública estadual no âmbito do Estado e do Poder Executivo, estabelece outras providências, define, abre aspas, compete à Santur planejar, formular, normatizar, supervisionar, acompanhar e estimular políticas de iniciativa ao turismo de Santa Catarina. Por tudo que exposto, senhor presidente, senhores deputados, eu voto pela aprovação do presente projeto de lei. É como voto. Parecer ao PL 154.7/2021, de autoria desse deputado. O parecer e voto do relator é pela aprovação da matéria. Coloco em discussão. Só fazendo um adendo aqui, deputado Cobalcini, lhe agradecendo. O turismo religioso no mundo ele é muito importante. E aqui em Santa Catarina nós já temos vários pontos desses que trazem gente de várias partes do Brasil e do mundo. Na semana passada eu estive na cidade de Tijucas e o pessoal me falando sobre uma lei que também aprovamos aqui na Assembleia Legislativa dos caminhos de Santa Paulina. E eles relatando a quantidade de gente que está fazendo esses roteiros e como se transformou o interior dos municípios em função dessa rota estabelecida. E esse caso específico na cidade de Ituporanga realmente vai se tornar algo muito bonito. É um investimento de um cidadão, um empresário Silvio Prim, que é devoto de Nossa Senhora, e talvez, como Deus lhe deu tanto êxito na vida profissional, ele está fazendo isso na sua cidade natal, cidade de Ituporanga, em parceria lá com a prefeitura de Ituporanga, mas com investimentos 100% privados e que vai deixar uma marca muito importante para a cidade de Ituporanga e para o nosso estado de Santa Catarina. Agradecendo mais uma vez o voto do relator, coloco a matéria em votação. Deputados que concordam com o parecer do relator, permaneçam como estão. Aprovado o parecer. Projeto de lei 165.0/2021, de autoria do deputado Coronel Mocelin, institui a política estadual do Sistema Integrado de Informações sobre Mobilidade Urbana e Segurança Viária no Estado de Santa Catarina. O meu voto, ou melhor, é um requerimento que faço de diligência do presente projeto de lei à Casa Civil, bem como à Procuradoria-Geral do Estado, à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, à Secretaria de Estado de Saúde e ainda à Polícia Militar de Santa Catarina. Parecer ao PL 165.0/2021, de autoria do deputado Coronel Mocelin. Parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão. Aprovado o parecer do relator. Agradeço o deputado Cobalcini. Pauta limpa? Pauta limpa. Obrigado. Com a palavra, deputado Coronel Mocelin. Bom dia, presidente. Bom dia, nobres colegas. Eu tenho um projeto aqui, PL 0094.1 de 2021, de autoria do deputado Gessé Lopes, que inclui os parágrafos 4º e 5º na redação da Lei número 18.032 de 2020. Ele trata-se de proposta de lei ordinária para incluir bares, restaurantes e pubs na lei de minha autoria, lei número 18.032 de 2020, que elenca os serviços essenciais durante decretação de situação de emergência ou de calamidade pública. Por alterar lei de iniciativa parlamentar, a proposta preenche os requisitos de constitucionalidade e juridicidade. Entendo que a análise da conveniência e oportunidade sobre a abertura de bares, pubs e restaurantes durante a pandemia
fica reservada às demais comissões temáticas da Alesc. Portanto, na análise que cabe à presente comissão, eu voto pela admissibilidade do PL 94.1 de 2021. Parecer ao PL 94.1 de 2021, de autoria do deputado Gessé Lopes. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer do relator, perguntam-se como estão. Aprovado o parecer. Projeto de decreto legislativo número 10.5 de 2020, de autoria do deputado Sargento Lima, que revoga o decreto legislativo número 18.332 de 2020, que declara estado de calamidade pública no estado de Santa Catarina para fins do disposto do artigo 65 da Lei Complementar 101 de 2020. Considerando que o decreto que o autor pretende revogar já foi alterado e seus prazos foram renovados por mais outros 4 decretos legislativos, a saber, os de número 18.333, 18.334, 18.340 e 18.341, todos de 2020, entendo que o presente projeto de decreto legislativo perde o seu objeto e deve ser arquivado por completa falta de efeitos legislativos e jurídicos. Então, pelo exposto, eu voto pelo arquivamento do projeto de decreto legislativo número 10.5 2021. Parecer ao projeto de decreto legislativo 10.5 2020, de autoria do deputado Sargento Lima. Parecer e voto do relator é pelo arquivamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, permaneçam como estão. Aprovado o parecer do relator. Projeto de lei número 168.2 de 2021, de autoria do deputado Nilson Berlanda, que institui o Programa Emergencial Catarinense de Vacinação contra o Covid-19 no âmbito do Estado de Santa Catarina. Trata-se de projeto de lei de origem parlamentar que visa formatar o Programa Catarinense de Vacinação Covid-19. Considerando que o projeto cria atribuições para a Secretaria do Estado de Saúde e aos municípios catarinenses, além de proibir os cidadãos de escusar-se da imunização, proponho diligência à Secretaria do Estado de Saúde, Secretaria do Estado da Administração e à FECAM. Parecer ao PL 168.2 de 2021, de autoria do deputado Nilson Berlanda, parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam, permaneçam como estão, aprovado o parecer. Projeto de lei 0155.8 de 2021, de autoria do deputado Padre Pedro Baldiceira, que dispõe sobre a suspensão durante a pandemia de Covid-19 do cumprimento de mandados de reintegração de posse e imissão na posse, desocupações ou remoções judiciais ou extrajudiciais em imóveis privados ou públicos, urbanos ou rurais, que sirvam para moradia ou que tenham se tornado produtivos pelo trabalho individual ou familiar. Considerando que o projeto abrange competência do Judiciário, eu proponho diligência ao Tribunal de Justiça de Santa Catarina, ao Ministério Público de Santa Catarina e à Procuradoria-Geral do Estado, a PGE. Parecer ao PL 155.8 2021, de autoria do deputado Padre Pedro Baldiceira. Parecer e voto do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o parecer do relator. Presidente, eu vou pedir a retirada de pauta do PL 169.3 2021, de autoria da deputada Luciane Carminati, porque eu recebi outras informações e a gente precisa reanalisar esse projeto. Ok, retirado de pauta, agradecendo os pareceres do deputado Coronel Mocelin, passamos para a deputada Paulinha. Bom dia, meus colegas. Eu vou procurar ser bastante breve. Trago o PL 134.3 2021, de autoria do deputado Fabiano da Luz, que inclui os trabalhadores na área de saneamento básico em todo o estado de Santa Catarina como grupo prioritário do Plano Estadual de Vacinação contra a Covid. Importante dizer que o deputado previu essa condição apenas para os trabalhadores que prestam esse serviço operacional que é imprescindível à população. Nas pequenas cidades,
O profissional de saneamento, onde a gente tem um ou dois funcionários apenas fazendo serviço, se os dois estão contaminados, o serviço é interrompido. É no sentido de garantir o atendimento mínimo à população nessa área tão importante que vem a proposta do deputado Fabiano, e o nosso voto é pela admissibilidade. Eu quero até relatar, aproveitar, dizer para os colegas que a gente também protocolou há pouco tempo um projeto de lei que trata do pedido de prioridade também para as lactantes, para as mamães que estão amamentando, na filosofia de que a gente protege duas pessoinhas, né, a mamãe e o bebê, nesse processo. De todo modo, essa matéria deve tramitar daqui a uns dias aqui pela CCJ, e voto, então, nessa condição, no projeto de lei apresentado pelo Fabiano da Luz, pela admissibilidade da matéria, senhor presidente. Parecer ao PL 134.3/2021, de autoria do deputado Fabiano da Luz, parecer e voto da relatora, é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o parecer da relatora. O próximo, senhor presidente, é o PL 0508.2/2019, de autoria do deputado Felipe Estevão, que proíbe a interrupção, o abandono ou alteração sem justificativa legal de obras, ações, projetos e programas em andamento voltados ao implemento de políticas públicas ou à execução de obras de comprovada necessidade da população, e o nosso voto é pela diligência à CEA, PGE e CI. Parecer ao PL 508.2/2019, de autoria do deputado Felipe Estevão, parecer e voto da relatora é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o diligenciamento. Parecer. Continua. Nós temos o PL 0356.4/2020, de autoria do deputado Gessé Lopes, que estabelece medidas protetivas ao direito dos estudantes do Estado de Santa Catarina ao aprendizado da língua portuguesa, de acordo com a norma culta e orientações legais de ensino. Senhor presidente, dentro desse projeto foi apensado os PL 0357.4/2020 e o PL 369.9/2020, de autorias da deputada Ana Campagnolo e deputado Jair Mioto. Elas foram apensadas por conexão, nos termos do parágrafo único regimental do artigo 216, aqui deliberadas pela CCJ. Bem, segundo os autores, senhor presidente, estaria em curso nas mídias sociais um projeto em prol de uma linguagem neutra ou não binária, cujo principal pressuposto é o distinguir as desinências nominais que, em determinados termos da língua portuguesa, pertencentes às classes de palavras que conformam essa variação, indicam sua flexão em gênero masculino e feminino. Ou seja, é uma proposta de neutralização da linguagem que seria promovida pela adoção de caracteres tais como E ou arroba ou X para substituir as desinências A e O, com o fim de descaracterizar a identificação dos indivíduos de acordo com seu sexo biológico. Para exemplificar a ideia, usar-se-ia no lugar de todas ou todos a palavra todes, né? Ou no lugar de meninos e meninas, menins, com um X no final. E o projeto, na verdade, visa proibir isto. É uma matéria bem importante para a gente discutir, fundamentalmente apreciá-la com mais cuidado na comissão de educação, naturalmente. Mas, de fato, assim, nós pensamos, entendemos que os currículos de educação infantil, do ensino fundamental e do ensino médio, devem sim ter uma base nacional comum. É isso que preconiza a LDB. E pelas razões em que nós temos apensadas na própria Constituição Federal, na LDB, nós entendemos que o ensino da língua portuguesa e da matemática, conforme previsto na nossa legislação, ele é obrigatório até os 3 anos do ensino médio, assegurado às comunidades indígenas também a utilização das suas respectivas linguagens maternas, evidentemente. Esses grifos foram acrescentados por nós no que a gente destaca
da BNCC, da Base Nacional Comum Curricular. Diante disso, o nosso parecer é mais extenso, mas de forma a dar celeridade à nossa pauta, que ainda é grande, eu quero aqui relatar que nós fizemos uma pequena emenda corretiva, uma emenda substitutiva global, mas o nosso voto é pela aprovação de ambos PLs na forma da emenda que nesse ato nós apresentamos, visando apenas sanar vícios de técnica legislativa. É isso, senhor presidente. Parecer ao PL 356.4. Presidente, se a deputada Paulinha puder ler as emendas. A pedido do deputado João Amin, Vossa Excelência pode apresentar as emendas, por favor, para poder elucidar o voto. Claro. Eu vou fazer a leitura integral, então. A partir dessa normativa e considerando o Pacto Comum da Base Nacional Curricular, estabelece que os sistemas de redes de ensino devem construir currículos e escolas precisam adotar necessidades, propostas pedagógicas que considerem as necessidades e os interesses dos estudantes, assim como suas identidades linguísticas, étnicas e culturais. Pois bem, só um minutinho aqui que eu vou abrir a emenda para não ter que ler o parecer todo, tá, deputado? Que ela é só de técnica legislativa a mesma, ela não muda nada o teor da matéria. Deixa eu achar aqui. Parecer é gigantesco, gente. Eu estou tentando poupar o nosso tempo, mas assim, todavia cheio aqui. Ó. Todavia, no tocante à técnica legislativa, entendo que a redação do PL 0356.4 deve ser aprimorada por meio de emenda substitutiva global para conferir precisão à linguagem utilizada em conformidade com a Lei Complementar número 589, de 18 de janeiro de 2013, e também para suprimir o comando autorizativo constante no artigo 5º da proposição, em atenção ao prescrito no enunciado 01 da CCJ. Essa é a emenda, então. Deputada Paulinha. Deputada pois Paulinha. Pois não? Questão de ordem. Eu gostaria de, até para poupar todo esse esforço, e em comum acordo aqui, conversando com o deputado João, gostaria de pedir vista em mesa com o compromisso de devolver o projeto no final da votação, poderia ser, presidente? Até com porque certeza. Depois do final eu ia pedir, então, já até para a gente ter celeridade. Vistas em mesa ao deputado José Milton Chaves. E aí depois eu devolvo e o deputado João está aqui também, se for preciso ele dá uma olhada. Ok. Beleza. Obrigado, deputada Paulinha. Beleza. Mas a emenda é justamente só essa, tá, gente? Não tem mais nenhuma outra alteração. Okay. De conceito. Continuando nossa pauta, que é grande, deputado Maurício Scudillac com a palavra. Obrigado, senhor presidente. A pauta aqui é longa, mas dá para fazer rápido. Inicialmente, exatamente, eu tenho seis projetos, sete projetos para pedido de diligência. 361.1, deputado Jair Mioto, 96.3, de autoria do deputado Márcio Machado, 100.4, de autoria também do deputado Márcio Machado, 129.6, deputado Nilson Berlanta, 128.5, de autoria do deputado Kennedy Nunes, 28.2, de autoria do deputado Márcio Machado, e 59.9, também de autoria do colega deputado Márcio Machado. Todos esses projetos pedidos de diligências, que eu peço a aprovação dos colegas. Parecer aos PLs 361.1, 2020, de autoria do deputado Jair Mioto,
PL 96.3/2021, Márcio Machado, PL 100.4/2021, Márcio Machado, 129.6, deputado Nilson Berlanda, 128.5, deputado Kennedy Nunes, 28.2, deputado Márcio Machado e 59.9, deputado Márcio Machado. Todos os pareceres e votos do relator é pelo diligenciamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o parecer. É, respondendo ao colega deputado João Amin, o 156 e o 4.0, o 156 deputada Paulinha e o 4.0 deputada Dirce, o meu requerimento é de tramitação conjunta por tratarem de assuntos análogos. 156 e 4.0, senhor presidente. A pensamento. Parecer ao PL 156.9/2021, de autoria da deputada Paulinha, PLC 4.0/2021, deputada Dirce Hardescheid. Parecer e voto do relator é pelo apensamento e tramitação conjunta da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o parecer. Eu tenho também o projeto 206.2/2020, senhor presidente, eu tinha solicitado vistas e eu faço a devolução de vistas. Projeto de autoria do deputado Laércio Schuster, que tem o parecer do colega deputado Ivan Nats, que é pelo arquivamento. E eu acompanho o parecer do relator, senhor presidente. Devolvo sem manifestação. Devolução de vista ao PL 206.2, de autoria do deputado Laércio Schuster. Devolução sem manifestação, com o parecer do relator pela admissibilidade da matéria. Inadmissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o parecer, que é pela inadmissibilidade da matéria. Continua com a palavra o deputado Maurício Kudilac. Eu tenho para relatar, senhor presidente, parecer no âmbito dessa comissão ao projeto 131.0/2021, autoria do eminente presidente dessa comissão, deputado Milton Obos, que altera o anexo 1 da Lei 16.720 de 2015, que consolida as leis que dispõem sobre a denominação de bens públicos no âmbito do Estado de Santa Catarina, para denominar Arquiteto Galeno Ramos Vieira, o trecho da rodovia SC 390. E o nosso parecer é pela admissibilidade, senhor presidente. Parecer ao PL 131.0/2021, da autoria desse relator, parecer e voto desse deputado, parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o parecer. Parecer a mensagem de veto número 601, que dispõe sobre o veto total ao projeto de lei 494.2/2019, de autoria do deputado Márcio Machado, que assegura aos portadores de diabetes o direito ao atendimento preferencial prioritário na realização de exames em jejum em laboratórios, clínicas, hospitais da rede pública e privada no estado de Santa Catarina. O veto está fundamentado na inconstitucionalidade, na igualdade das pessoas. Já existem as categorias prioritárias, idosos, e a gente entende que os próprios hospitais, clínicas, pelo bom senso, já vem uma avaliação, e quando o paciente, por algum motivo de doença, pede uma prioridade, eles são atendidos. Então, eu acompanho o parecer
E o meu voto é pela manutenção ao veto total aposto pelo Governo do Estado ao projeto de lei 494.2/2019, de autoria do ilustre deputado Márcio Machado. Parecer a mensagem de veto 601.2021, de autoria do Governo do Estado, veto total ao PL 494.2019, de autoria do deputado Márcio Machado. Parecer do relator é pela manutenção do veto. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam, permanece como estão, aprovado o parecer. Parecer da mensagem de veto 442/2020, que dispõe sobre o veto total ao projeto de lei 63.5/2020, de autoria do deputado Márcio Machado, que fica vedada a cobrança de água e energia elétrica dos hospitais públicos e filantrópicos, bem como das clínicas de hemodiálise contratualizados com o Sistema Único de Saúde no Estado de Santa Catarina até 31 de dezembro de 2020, devido à crise causada pelo Covid-19. O veto total, conforme já exposto, vetou o autógrafo ao projeto de lei com base no parecer da Procuradoria-Geral do Estado, Secretaria de Estado da Fazenda, Companhia Catarinense de Água e Saneamento, CASAN, Celesc e da Agência de Regulação de Serviços Públicos de Santa Catarina. A Procuradoria-Geral do Estado e a Celesc manifestaram-se pela inconstitucionalidade formal orgânica, uma vez que o projeto invade competência privativa da União para legislar sobre água e energia, e visto que ao Estado é vedado impor obrigações por intermédio de lei a concessionário de serviço público, ofendendo assim o disposto no artigo 21, inciso 12º, alínea B, artigo 22, inciso 4º, artigo 30, incisos 1 e 4º, e artigo 175 da Constituição da República. E todos os pareceres convalidam o veto do excelentíssimo senhor governador do Estado, e ante o exposto, voto pela manutenção do veto total apresentado pelo excelentíssimo governador de Estado ao projeto de lei 63.5, de autoria do deputado Márcio Machado. Parecer a mensagem de veto 442/2020, de autoria do Governo do Estado. Parecer e voto do relator é pela manutenção do veto. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam, permaneçam como estão, aprovado o parecer. Mensagem de veto 584/2020, dispõe sobre o veto total ao projeto de autoria do deputado Volney Weber, que dispõe sobre a suspensão do prazo de recolhimento do imposto sobre a propriedade de veículos automotores e PVA, nos casos que especifica, enquanto vigorar a decretação estadual de calamidade pública decorrente da pandemia Covid-19 e adota outras providências. O projeto trata, em essência, de tema tributário inerente à prorrogação de prazo para pagamento de imposto sobre veículos automotores, bem como do seguro obrigatório de PVAT, taxas estaduais e multas inerentes a veículos que estejam enquadrados nas categorias vans, ônibus, micro-ônibus, desde que estejam destinados à condução coletiva de escolares ou ao transporte de passageiros com finalidade turísticas. As manifestações da Secretaria de Estado da Fazenda, da Procuradoria-Geral do Estado, convalidam o veto apresentado pelo senhor governador. Ante o exposto, o meu voto é pela manutenção do veto total apresentado pelo excelentíssimo governador ao projeto 255.0/2020, de autoria do deputado Volney Weber. Parecer a mensagem de veto 584/2020, de autoria do Governo do Estado. Parecer e voto do relator é pela manutenção do veto. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam, permaneçam como estão, aprovado o parecer. Último projeto, senhor presidente, é parecer a medida provisória 241/2021, autoriza a prorrogação excepcional dos contratos dos integrantes do Serviço Auxiliar Temporário da Polícia Militar do Estado de Santa Catarina e estabelece outras providências.
A finalidade é prorrogar excepcionalmente pelo prazo de 60 dias, prorrogar por igual período, até o limite de 180 dias, os contratos dos integrantes do Serviço Auxiliar Temporário da Polícia Militar do Estado de Santa Catarina. A medida provisória vem acompanhada de parecer da Secretaria de Estado de Segurança Pública, informação técnica da Polícia Militar, informação da Secretaria de Estado de Administração, despacho da Secretaria de Estado da Fazenda e do Grupo Gestor do Governo, sendo todas as manifestações favoráveis à medida provisória. A medida foi lida já no expediente de 11 de maio, verificamos a constitucionalidade da matéria, sob o aspecto legal, a proposta encontra parte de Lei Complementar Federal 173/2020, artigo 8º, 6º, qual admite a contratação temporários para prestação de serviço militar que não acarretem aumento de despesas. Ante o exposto, voto pela admissibilidade da medida provisória número 241/2021, apresentada pelo excelentíssimo governador do Estado de Santa Catarina, no âmbito dessa comissão. É o parecer, senhor presidente. Parecer a medida provisória 241/2021, de autoria do Governo do Estado. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam, para a nossa comissão, aprovado o parecer. Era isso, deputado. Obrigado, senhor presidente. Era o que tínhamos a relatar. Muito obrigado. Antes de passar a palavra ao deputado Moacir Sopelsa, quero fazer o registro da ilustre presença do nosso deputado Romildo Titon, que foi o nosso último presidente da CCJ. Seja bem-vindo aqui aos trabalhos, deputado Romildo Titon. Com a palavra, deputado Moacir Sopelsa. Oi, nosso senhor presidente, senhores deputados, senhora deputada, presidente deputado Milton Alves. Falava aqui com o deputado Titão, e Vossa Excelência mencionou o deputado Titão, presidente da Comissão de Justiça. Eu perguntava a ele quantos anos. Achava que era 12, mas ele me disse que é 8, ficou 8 anos como presidente da Comissão de Justiça. Titão vem agora recuperado de uma cirurgia e desejamos a ele que ele tenha sucesso. E quem sabe, amanhã ou depois, volte a presidir ainda a Comissão de Justiça, porque fez um trabalho, o deputado Milton, que o senhor está fazendo, e o deputado Titão fez um trabalho que é respeitado por todos nós. Né? Eu tenho aqui, senhor presidente, o projeto de lei número 008.4/2020, que altera a lei complementar número 465, de 2009, que cria o Tribunal Administrativo Tributário do Estado de Santa Catarina e estabelece outras providências para que as deliberações empatadas sejam decididas a favor do contribuinte. O autor é o deputado Milton Alves. Eu entendo, deputado Milton, vossa preocupação, e nós temos indagações diárias, né, sobre esses assuntos tributários que caem nesse Conselho, quando o voto de desempate é do presidente do Conselho. E, embora sejam sempre pessoas técnicas, competentes, pessoas que têm a qualidade para ser o presidente do Conselho do Tribunal Administrativo, mas dificilmente o voto é favorável ao contribuinte, até porque ele é uma pessoa escolhida e de confiança do governador. Embora a gente tenha que ter o reconhecimento da capacidade e da importância desse profissional, o deputado Milton Alves, autor dessa matéria, que tem o meu voto favorável, mas também há
deputado Milton Alves, um pleito de Vossa Excelência, que pede o diligenciamento ao Conselho das Federações Empresariais de Santa Catarina, COFEM, para sua manifestação. O nosso voto é favorável ao pedido de diligenciamento ao COFEM. Esse é o voto, senhor presidente. Só ainda justificando a iniciativa desse projeto de lei, deputado Sopel, se lhe agradeço ao encaminhamento, é para que a gente provoque, de fato, esse debate em Santa Catarina. O TATI ele passou a ser um órgão inócuo, né? Porque todas as decisões, um relata a favor do governo, por mais esdrúxula que seja o processo, por mais fático que seja o direito do contribuinte, e nunca se decide nada no TATI, sempre a favor do governo, e daí vai para processo judicial e fica lá as empresas, às vezes, injustamente sendo cerceadas do seu direito durante anos e anos, e nós temos dezenas de exemplos disso. Então, esse debate tem que ser provocado. Eu acho que as federações devem se manifestar, isso deve provocar também dentro do governo um novo debate da forma de escolha desses integrantes, com que caráter eles vão para esse julgamento, porque a própria Constituição diz que, na dúvida, é pró-réu. E aqui, na dúvida, é sempre pró-governo e para a justiça. Isso não dá mais para a gente admitir isso. Então, eu lhe agradeço a todos pela compreensão, só trazendo esse informe, o porquê do início dessa tramitação, para que a gente possa, de fato, debater isso com seriedade, e tem que envolver os agentes, que são as federações empresariais, que abrigam todos os contribuintes, e o próprio governo do Estado, que deverá se manifestar. Continue em discussão a matéria. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Maurício Kudilac. Parabenizar a Vossa Excelência pela iniciativa, deputado Sopels pelo relatório, e o empate é claro, empate já é dúvida. E se tem dúvida, em todo o direito, como disse Vossa Excelência, é pró-réu. Então, na dúvida, tem que prevalecer a argumentação do contribuinte. Então, entendo aí que é um projeto muito importante, realmente, para a sociedade, para quem produz em Santa Catarina. Parabéns. Eu vou só trazer um relato para ver os absurdos, deputado Sopelsa. Na semana passada, me chegou um empresário aqui, lá do norte de Santa Catarina, uma empresa que 99% exporta móveis, e ela vendeu para uma empresa do Rio Grande do Sul, localizada em Santa Catarina, durante um período, e essa empresa, alguns desses móveis, ela reexportava. Só que o regime tributário diz que se você vende para dentro do Estado, você tem que destacar o ICMS. Ele destacava o ICMS, mas como uma empresa exportadora, ele tinha crédito gráfico do ICMS. Então, isso jamais poderia imputar qualquer tipo de prejuízo ao Estado de Santa Catarina. O que que o fisco fez? Foi lá e notificou ele com uma multa em igual valor do ICMS destacado durante os 5 anos que ele vendeu aqui em Santa Catarina, arbitrariamente. O TATI julgou, né, por esse voto Minerva, que os 5 sempre votam igual, e ele teve que pagar 1 milhão e pouco de multa, porque senão perdia a sua CND. Claro que na justiça ele vai ganhar, né? Mas onde é que já se viu tamanhas barbaridades acontecerem num Estado como a gente vive hoje, que é um Estado eminentemente produtivo, né? Um Estado com uma diversidade macroeconômica fantástica, como é o nosso Estado, e deve ser respeitado por isso. Com as devidas explicações, continua com a palavra o deputado Moacir Sopelsa. Muito bem, muito obrigado, deputado presidente Milton Alves. Eu tenho aqui o parecer à medida provisória número 0238-2021, que dispõe sobre o ressarcimento
a hospitais prestadores de serviço ao Sistema Único de Saúde, SUS. As despesas extraordinárias realizadas com vistas ao enfrentamento do agravamento no estado de Santa Emergência de Saúde Pública e a importância internacional decorrente do coronavírus, responsável pelo surto de 2019, e a autora é a governadora do estado interina na época. A medida provisória surgiu do aumento do número de casos de coronavírus a partir de fevereiro de 2021, que impactou no crescimento das despesas às unidades hospitalares que atendem pelo SUS. Muitas recorreram a empresas terceirizadas para dar conta da demanda, o que trouxe alto impacto nos custos, e que o Estado promove ações para o ressarcimento, vez que a urgência ao rápido atendimento, a situação não era compatível com a estrutura existente, o que lotou hospitais e demandou a abertura de novos leitos. Na Comissão de Constituição e Justiça, eu voto pela admissibilidade da medida provisória número 0238/2021, devendo seguir a Comissão de Finanças e Tributação para que, ao fim, seja elaborado o projeto de convenção em lei nos termos do artigo 314 e 316 do Regimento Interno. Eu voto pela admissibilidade da medida provisória. Parecer voto, senhor presidente. A medida provisória 238/2021, parecer e voto do relator é pela admissibilidade. Em discussão a matéria. Deputado José Milton Schaefer. Presidente, apenas cumprimentar o deputado Moacir Sopelsa e, da mesma forma, o deputado Titon, que nos prestigia nessa manhã, depois de um longo tempo sem estar presencialmente. Mas essa medida provisória é por demais pertinente, porque com a abertura de leitos de UTI que foram abertos para atender a Covid, muitos hospitais abriram sem ter a habilitação do Ministério da Saúde, que vem posteriormente. E desde o início, o governo do estado tem bancado isso com recursos próprios. E ele depende da garantia legal dessa medida provisória para continuar, deputado Sopelsa, a remunerar os hospitais que abrirem leitos de UTI. E nesse momento, nós estamos precisando ainda mais do que Santa Catarina abriu 150% mais leitos de UTI. Nós estamos vivendo um momento bastante delicado, portanto, a aprovação dessa medida provisória é por demais pertinente, necessária e serve de estímulo e garantia para que aquele hospital, mesmo não estando habilitado pelo Ministério da Saúde, possa criar, ampliar o número de leitos de UTI, porque o governo do estado garante o pagamento dos recursos do custeio para essas UTIs. Portanto, quero aqui cumprimentá-lo pelo voto e fazer referência à importância da aprovação dessa medida provisória o mais rápido possível nessa casa, para garantir, assim, uma certa tranquilidade para os hospitais prestadores de serviço em Santa Catarina e também para o governo do estado ter uma garantia legal. Senhor presidente. Continua em discussão, deputada Paulinha. Eu não posso também aqui deixar de fazer o meu registro, a minha fala sobre essa matéria. Primeiro, enaltecer mais uma vez o brilhante trabalho que foi feito nesse quesito de assistência aos hospitais, porque, olha, senhor presidente, quem tem acompanhado de perto, e eu posso falar de quase a totalidade, a maioria do parlamento, a situação da Covid, sabe que se não fossem os aportes de recurso que foram feitos com os recursos do Estado de Santa Catarina para manter leitos ativos, cujo processo de habilitação no governo federal nem sempre veio no tempo em que nós desejávamos ou nas condições que podíamos, nós teríamos perdido muito mais vidas. Eu vejo essa medida provisória como uma ação que ainda se faz necessária nesse enfrentamento do agravamento, de um possível novo agravamento da pandemia. Então, eu parabenizo o deputado Sopelsa pelo relatório apresentado e, naturalmente, somo as minhas vozes àqueles que rogam pela aprovação dessa importante matéria.
Nós precisamos manter leitos ativos e, se a União não oferece esse conforto, o recurso público do Estado tem que ser aplicado para salvar vidas. Continua em discussão a matéria. Só colocando que nós temos acompanhado essa questão, deputado Sopelsa, e nós sabemos que 100% das solicitações de credenciamento ao Ministério da Saúde estão sendo autorizadas pelo governo federal. Temos que aqui fazer justiça. Agora, essa medida provisória, ela é importante porque ela dá a segurança na agilidade aos hospitais, de garantir que ele abre o leito hoje e no final do mês ele vai receber com o repasse do Estado, que depois será ressarcido pela União. Então, fazendo essa devida correção para que não fique aqui, né, porque sabemos que esse tratamento está sendo feito pelo governo federal, com todos os estados brasileiros, nós temos que aqui fazer justiça. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão. Aprovado o parecer do relator. Muito bem, eu tenho também, mas antes quero agradecer ao deputado Zé Milton pelas suas colocações, também a deputada Paulinha, o deputado presidente, deputado Milton Obos. Os hospitais, precisamos reconhecer que os hospitais em Santa Catarina não mediram nenhum hospital, tanto público quanto privado, o beneficente não mediu nenhum esforço para atender melhora as pessoas, né? E também ver a correção que Vossa Excelência fez, deputado Milton, o governo federal também procurou atender com o pagamento dos leitos de UTI para o coronavírus. Eu tenho aqui também, deputado presidente, o projeto de lei número 0146.7/2021, que institui a política estadual para estímulo da atividade de cuidador do idoso e da outras providências. O autor é o deputado Ismael dos Santos. Não podia ser diferente, né? O deputado Ismael dos Santos é um deputado que se preocupa muito com a qualidade de vida das pessoas, como são todos os parlamentares aqui. A iniciativa visa contribuir e estimular e reconhecer a atividade do cuidador de idosos na forma de uma política estadual voltada ao atendimento e auxílio em face das mais variadas necessidades. No âmbito desta Comissão de Constituição e Justiça, eu voto pela admissibilidade do projeto de lei número 0146.7/2021, devendo seguir a Comissão de Finanças e a Comissão de Defesa do Direito do Idoso. E voto também favorável, porque, quem sabe, amanhã ou depois, eu seja um dos que precise de um cuidador, né? Então, o meu voto, presidente, é favorável à tramitação do projeto. Parecer ao PL 146.7/2021, de autoria do deputado Ismael dos Santos. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão. Presidente, é por demais pertinente esse projeto de lei, tendo em vista que esse é um serviço que tende a crescer muito, né, no Brasil e aqui em Santa Catarina. Contudo, por isso eu preciso conhecer um pouco melhor, até porque ele estabelece uma categoria profissional única como condição mínima para ser cuidador de idoso. Eu gostaria de avaliar um pouco mais, deputado Sopelsa, portanto quero pedir vista em gabinete. Sem problema. Vista em gabinete ao deputado José Milton Schaefer. Só mais uma consideração, foi questionado aqui, deputado José Milton, que eu estou advogando em casa própria. Eu espero que todos que estão aqui possam, amanhã ou depois, se precisarem, desfrutar desse trabalho e dessa proposta do deputado Ismael dos Santos. Passamos a palavra ao deputado José Milton Schaefer, e eu pediria ao nosso vice-presidente, deputado Sopelsa, que pudesse dirigir por alguns minutos o trabalho para que eu possa me ausentar um pouquinho. Posso dar sequência?
deputado Sopels, quem eu, nosso vice-presidente, a quem eu cumprimento. Quero relatar aqui o voto à medida provisória 239 de 2021, que altera o artigo 1º da Lei 17.939 de 2020, que suspende até dia 31 de dezembro de 2020 a obrigatoriedade de manutenção das metas quantitativas e qualitativas contratualizadas pelos prestadores de serviços de saúde da média e alta complexidade no âmbito da gestão estadual, municipal, bem como da política hospitalar catarinense. O autor é o governo do Estado e a minuta do governo já foi lida no grande expediente. E esta medida provisória, ela repete aqui os aspectos constitucionais já elencados, bem como ressalta que a pretensão, na época da governadora em exercício, era propor alteração legislativa. No entanto, ao considerar a necessidade de rápida regulamentação da matéria, mostra-se adequada, deste modo, a edição da medida provisória, que tem força de lei e produz efeitos imediatos. Ainda mais que trata esta, que resta caracterizada a relevância em decorrência da pandemia que interferiu no andamento dos procedimentos cirúrgicos eletivos no Estado de Santa Catarina, nos moldes das portarias da Secretaria de Estado da Saúde 168 e 393/2020, o que gera considerável impacto financeiro em razão da evidente impossibilidade de atendimento às metas estabelecidas para fins de repasse de verbas e, consequentemente, agrava a situação já temerária do sistema de saúde. Essa medida provisória, ela apenas prorroga o prazo até 31 de julho do pagamento da política hospitalar catarinense. A política hospitalar catarinense, ela criou, no âmbito do nosso Estado, a partir de uma emenda apresentada na LDO, e neste ano ela prevê a aplicação de R$ 300 milhões nos hospitais filantrópicos de Santa Catarina, mediante a prestação de serviços. Só que com a vinda da pandemia, os hospitais têm dificuldade, função de uma série de restrições impostas, de cumprir as metas. A política hospitalar, ela é feita baseada em metas. O hospital tem que atender o número de pessoas, o número de cirurgias, fazer alguns tipos de tratamento. Só que com a pandemia tudo isso ficou suspenso. Mas o hospital está estruturado a pedido do Estado para tal. Portanto, essa medida provisória, ela apenas garante que a Secretaria de Estado da Saúde possa continuar efetuando os pagamentos da política hospitalar catarinense até o final de julho deste ano para os hospitais, e esses hospitais possam continuar atendendo a população sem, com isso, ter que fazer os devidos cumprimentos de metas estabelecidos nela. Portanto, baseado nisso, o nosso voto aqui é pela admissibilidade da medida provisória 239 de 2021. Parecer a medida provisória 239 de 2021, de autoria do Governo do Estado. Parecer e voto do relator é pela admissibilidade da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o parecer. Gostaríamos aqui também de apresentar nosso relatório e voto do PSA 019.6 de 2020, cujo autor é o deputado Gessé Lopes, que susta o decreto 890 de 14 de outubro de 2020 do Poder Executivo Estadual. O decreto 890 apenas prorrogava para 31 de 12 de 2020 o decreto 562, que declarou o estado de calamidade pública. Ao considerar o prazo, verifica-se que a proposta de sustação de ato perdeu já o seu objeto. Assim, propõe o arquivamento do PSA 19.6 de 2020. Parecer ao projeto de sustação de atos 18.5 de 2020, de autoria do deputado Gessé Lopes. Parecer e voto do relator é pelo arquivamento da matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o parecer. Presidente, quero aqui pedir a retirada de pauta para estudar novas informações que chegaram ao PL 197.7 de 2020, também
ao PSA 18.5 de 2020 e ao PSA 21.0 de 2020. Peço retirada de pauta e na próxima sessão estaremos pautando esses projetos. De acordo, senhor deputado. Era o que tínhamos para esta reunião. Então, vamos aos projetos pautados sob minha autoria. Primeiramente, parecer a mensagem de veto 679-2021, veto total ao PL 064-2021, de autoria do Governo do Estado, que altera a programação físico-financeira do Plano Plurianual para o Quadriênio 2020-2023, aprovado pela Lei 17.874-2019, de autoria do Governo do Estado, da Governadora Interina do Estado. Nós recebemos, como todos os deputados, o pedido do governador para que votássemos a derrubada desse veto e, para isso, a PGE trouxe novo parecer justificando a legalidade do projeto que votamos aqui nessa casa, tirando qualquer vício de inconstitucionalidade formal, visto que acarretam aumento de despesa, projeto de lei, iniciativa do Poder Executivo, e com inconstitucionalidade material, dado que contrariam o princípio da independência e harmonia dos poderes. O nosso voto, por ser matéria ademais conhecida de todos, que trata da autorização para que o Estado invista nas rodovias federais em Santa Catarina, o nosso voto é pela admissibilidade formal da mensagem de veto 679-2021 e, no mérito, pela rejeição do veto total aposto no autógrafo do projeto de lei 64.6-2021. Em discussão a matéria, presidente João Amin para discutir. Presidente, eu não vou me alongar, mas eu não posso deixar de fazer alguns registros que eu considero importantes. Ninguém é contra as obras que são importantes, já tiraram muitas vidas, da BR-470, da 163, da 280. Tanto que o projeto original era um valor e foi acrescido um valor a mais, chegando a 350 milhões no caso da Lua e 800 milhões no caso do PPA, devido a essa importância que a Assembleia deu a todas essas obras. Agora, a gente não pode deixar de fazer alguns registros. Primeiro, o projeto passar para 350 milhões, um mês, pouco mais do que isso, de um momento que o governo federal anuncia um corte de orçamento só para a infraestrutura do nosso Estado de 136 milhões de reais. Ou seja, o Estado de Santa Catarina, que segundo o deputado Darcy de Matos, em 2020, arrecadou 77 bilhões de reais, enviou a Brasília em termos de recurso, recebeu só 7, tem um... Isso dados da Receita Federal, mencionados pelo deputado Acide Matos aqui na nossa audiência, na nossa reunião ampliada sobre o corte do Orçamento Federal para Santa Catarina. Vai dar 350, perde 136,5, perde uma pista do aeroporto de navegantes que sumiu e agora, quando eu achei que ia terminar, nem vou mencionar o contorno viário da Grande Florianópolis, que aí o pessoal já vai se irritar comigo, que eu não paro de falar isso. Semana passada, na privatização aprovada na Câmara Federal, o sul do Brasil também foi prejudicado, diferentemente de outros estados da federação. Norte e Nordeste não foram tão prejudicados na discussão da privatização
da Eletrobras. O que está acontecendo? O que levou o governo, o governador Moisés, a chegar lá no ministro Tarcísio de Freitas e falar que vai colocar 200 ou 350 milhões de reais nas obras que são de responsabilidade do governo federal em Santa Catarina? É agilidade? Vai receber esse recurso depois? Quando? Quando que vai receber esse recurso depois? E outra coisa, e aí na CCJ eu preciso fazer essa menção. A Procuradoria-Geral do Estado de Santa Catarina é um órgão exemplar. Eu quero aqui me manifestar o meu apreço, a minha admiração a todos, não só aos procuradores, mas todos os servidores da Procuradoria e do Estado. Mas o que que leva um órgão a, no governo Daniela, ter uma posição, no governo Moisés, ter uma outra posição? E estou falando isso porque não tive acesso aos autos, votei agora, estou me baseando na imprensa. Como pode a Procuradoria ter um posicionamento num governo e um posicionamento num assunto de Estado? Assunto de Estado. É um assunto de Estado isso. E aí termino fazendo uma comparação. No dia 8 de outubro de 2019, 8 de outubro de 2019, o governador Moisés assinou, juntamente com outros estados, um documento pedindo a suspensão por 120 dias do julgamento dos royalties. Julgamento esse que está sendo esperado pelo Estado de Santa Catarina há 3 décadas. 3 décadas. 3 décadas. Vocês imaginem se a Procuradoria pedisse a suspensão da ação. Há 3 décadas o Estado de Santa Catarina está precisando ser, está precisando que se corrija um erro que foi feito pelo IBGE, e o maior beneficiado desse erro é o Rio de Janeiro. Então não existe Procuradoria da Daniela, Procuradoria do Moisés, existe, e quero repetir, que eu admiro muito, a Procuradoria-Geral de Santa Catarina. É essa Procuradoria que existe. Muitos governadores já passaram e muitos, se Deus quiser, passarão. Mas a Procuradoria não pode ficar à mercê de governo A, governo B, de ideologia, de birra. E nunca se prestou a isso. Que bom. Para eu verificar esse novo parecer, essa nova reunião, essa visita, que bom que o Executivo visita o Legislativo, eu vou pedir vista das duas mensagens de veto, porque eu quero saber o que leva um órgão jurídico exemplar, referência para todas as outras, os estados da federação, para o Distrito Federal, a mudar. Se mudou mesmo, o que levou? E o mais importante, para botar dinheiro em obra federal, não é ser a favor ou contra o Bolsonaro, não é ser a favor ou contra governo A, B ou governo federal. Precisa ser a favor de Santa Catarina. Santa Catarina não pode ser prejudicada triplamente, quadriplamente. E como o prazo é dia 10/6, eu tenho certeza que eu não vou impedir com que a matéria seja até aprovada. Mas o governo tem que explicar o papo do cafezinho, o papo da cozinha, lá onde se decide, quando está tomando um cafezinho com o Tarcísio, quando vai receber esse dinheiro de volta, pô? Se não é prejudicado demais. As vidas que já foram perdidas nessas obras, a importância dessa obra, ninguém vai discutir aqui, ainda mais é um trecho que eu frequentava muito, quando ainda nem era deputado, mas quando eu ia visitar a minha avó, vou desde pequeno, pego a 470, que morava em Indaial. Mas se Santa Catarina não pegar de volta, e em governos que não eram a favor politicamente,
vou fazer uma menção aqui, José Sarney Espiridião, a mim, houve obra na 282, e mesmo naquele momento, quando a briga era grande, não eram do mesmo partido, o Sarney foi correto com Santa Catarina e encaminhou o recurso depois. Foi na prática, não existe isso, mas foi um adiantamento. Foi um adiantamento de recursos para a finalização daquela obra que era super importante, como é a 470, a 163 e a 280. Agora não pode é a gente ficar aqui, porque a Daniela é contra, porque o Moisés é a favor, para começar é um governo só. Estão ainda em mandato, estão com mandato e vão permanecer pelo menos até 2022. O que a gente precisa saber é quando que Santa Catarina vai receber os 350 ou os 200, até porque tem uma emenda muito importante do Silvio Drevic, que permite até ser esse recurso recuperado para Santa Catarina na renegociação das dívidas, se isso vai ser implementado. Porque não adianta a gente colocar aqui que nós vamos receber de volta o recurso na renegociação da dívida, se não combinar com lá, com Brasília. O Tarcísio já demonstrou que de Santa Catarina ele não gosta muito. E continua demonstrando. E a gente não pode ficar à mercê de quem gosta ou quem não gosta. Por isso eu peço vista. Pela ordem, senhor presidente. Presidente. Pela ordem, primeiro o deputado Zé Milton, que já tinha pedido a palavra, depois o deputado Maurício Kudilac. Bom, primeiro é algo inédito o que está acontecendo em Santa Catarina. Né? Graças a uma série de ações administrativas, o Estado é realmente investir em rodovias federais, é algo inédito, mas obviamente que nesse projeto de lei não está aqui subscrito toda a negociação que haverá por trás dessa operação do Poder Executivo Estadual com o Governo Federal. Obviamente que o Governo do Estado vai cobrar ações de investimento, vai gerar um crédito para Santa Catarina muito grande, junto ao Governo Federal. E o deputado João Amin tem razão quando coloca a surpresa que nós, todos catarinenses, estamos, né, de, com os cortes realizados, os vetos no orçamento, que parou uma série de rodovias federais aqui em Santa Catarina, entre elas a BR-285, que falta 30 milhões para terminar. Se parar, aquela serra vai cair toda lá no sul do estado e vai custar 200 para retomar ela. E na última semana, a bancada federal, e com o apoio do senador Espiridião Amin, o ministro aceitou dar sequência até que o Senado vote novamente essas situações. Mas é um fato inusitado. Até parece uma discriminação, que nós não acreditamos nisso. Sabemos da relação que o presidente Bolsonaro tem com Santa Catarina e que Santa Catarina tem com o presidente Bolsonaro nesse momento. Mas se nós aqui, deputados, deputado João Amin, comparar as obras que estão acontecendo no Rio Grande do Sul com aquelas que estão acontecendo em Santa Catarina, o governo federal está, sim, em débito com o nosso Estado, e muito, muito. E se somarmos a isso, esse ato do governo do Estado de investir em rodovias, como a 163, que eu aprendi a conhecer através da bancada do Oeste, que tem defendido ela, a 470, que qualquer uma criança que tiver 10 anos já ouviu falar da importância dessa rodovia para Santa Catarina, passam ali de 2 a 4 mil contêineres por dia. Ela é a veia que liga o Oeste ao sistema portuário e também o litoral com o Oeste catarinense. Então, realmente chegou uma hora que esses projetos aqui é uma fórmula de mostrar, de chamar a atenção de outra forma do governo federal. E, obviamente, que todos nós, enquanto líderes que somos, somos obrigados a cobrar do governo federal um gesto de Santa Catarina. O deputado Darcy de Matos cita 77 bilhões, é verdade. Nós temos que ter um retorno maior, ou pelo menos equiparar com o estado do Rio Grande do Sul, por tudo aquilo que o nosso estado tem feito pelo Brasil. Então, eu quero colaborar com as falas do deputado João Amin, em parte, mas dizer que o governo de Santa Catarina pratica um gesto fundamental com as pessoas que utilizam essas rodovias, atende aí ao pedido de diversos parlamentares e de associações,
mas que, acima de tudo, nós devemos intensificar, a partir da aprovação dessa medida provisória, da derrubada do veto, a pressão ou o convencimento junto ao governo federal. Já, já, deputado João Amin, está havendo uma confusão aqui, porque a ação civil ordinária 444, que tramita já há 30 anos, está na fase de embargos, de declaração, e o governo Moisés nunca pediu suspensão desse processo. Onde houve esse pedido foram na ADIM contra a Lei Federal 12.734 de 2012, que discute aí sim a distribuição de royalties entre estados produtores e não produtores. E naquele momento houve uma discussão para se firmar aí um acordo entre os estados envolvidos, porque impacta do Rio de Janeiro a uma série de outros estados. E a ação 444 de Santa Catarina, o Estado venceu, graças ao trabalho da PGE, venceu o Estado do Paraná, e agora se discute os parâmetros dos cálculos dos valores devidos. Então, são duas ações separadas. Na primeira, não há o pedido de suspensão por parte do Poder Executivo. No segundo, houve, para que haja aí um acordo, até porque vai ter Estado que vão perder muito e Santa Catarina vai ganhar, mas todas aqui a gente tem que aproveitar, me somar aqui ao deputado João Amin e cumprimentar o trabalho da Procuradoria-Geral do Estado, que obviamente, assim como o Poder Judiciário, às vezes uma sentença julgada na primeira instância tem uma sentença, chega aqui, ela com novos fatos acaba sendo reformada pelo Tribunal de Justiça, a PGE também analisando novos fatos e os interesses do Estado de Santa Catarina também tem aí a prerrogativa de alterar, dependendo dos ingredientes que está sendo analisada, o parecer sobre a medida provisória, a mensagem de veto que nós estamos apreciando aqui. E a gente só pede que tenhamos celeridade, porque esse projeto está em curso, não era para ter sido vetado, mas foi, a gente respeita, mas é a prerrogativa dessa casa, em nome das pessoas que precisam dessa rodovia, e que possamos votá-lo o mais rápido possível, mas, obviamente, que é uma prerrogativa do Parlamento de estudar essas ações. Então, apenas a título de esclarecer, eu quero aqui já me manifestar favoravelmente à derrubada do veto, dado a importância que tem essas rodovias no desenvolvimento do nosso Estado. Com a palavra, deputado Maurício Kudilac, para discutir a matéria. Obrigado, presidente. Quero concordar em partes também com o deputado João Amin, a nossa indignação. E até sugiro que a Assembleia Legislativa faça uma campanha institucional para explicar que dá ordem de serviço e fazer obras do Executivo andar não é atribuição de deputado, é atribuição do Executivo. E ontem nós tivemos um acidente lá na BR-163, que por detalhes não foi mais uma grande catástrofe. De um caminhão, num buraco, quebrar a barra de direção e, na pista contrária, sem controle, porque o motorista não conseguiu controlar. Se viesse um carro com uma família, um ônibus com um estudante, nós teríamos um grave acidente. Foi quase 100 metros na contramão e daí caiu fora da estrada. A BR-470... O governo Lula, Dilma, passou o tempo inteiro enganando. A Dilma e o Lula assinaram não sei quantas ordens, tiveram ali tirando fotografia, e a coisa não aconteceu. Só que mudou o governo federal. E lá no Oeste, aqui na 470, quando tem um acidente, as pessoas dizem, cadê os nossos deputados? Nossos deputados estão todo dia na tribuna, cobrando que tem que terminar, fazendo reunião, fazendo o que é possível, audiência pública. Então, tem que mostrar para o cidadão todo, para ele entender, que é falta de vontade do governo federal com Santa Catarina. E isso aconteceu no governo passado, que preferia fazer na Bolívia, na Venezuela, em tudo que é país, alguma obra financiar com o nosso dinheiro e não fazer. Essa demonstração do governo
eu acho muito positiva essa decisão do governador Moisés de dizer, ó, eu ajudo, eu dou um pouco para terminar de uma vez por todas esse problema. E nós precisamos da 470, nós precisamos da 280, a 282, imagina o caminhão, esses 4 mil containers aí, quantos mil saem lá do extremo oeste? Aí ele passa na 163, que é a pior rodovia de Santa Catarina, daí passa na 282, que quando eles arrumam uma ponte já estragou a outra, não consegue terminar porque é muito demorado. Daí vem na 470, que é o mesmo problema, né? Então, imagina o que isso significa de prejuízo para o, econômico, de vidas aí para o estado de Santa Catarina. Então, eu entendo que é positiva essa ação do governador Moisés de participar com esses milhões. E, deputado João Aminho, eu não espero que devolvam nada. Eu espero que coloquem o restante que falta, porque com os 100 milhões que vai para 163, só vai faltar mais 100 milhões para concluir. O mínimo que eu espero é que o governo federal de imediato coloque os 100 milhões na 163, coloque o que falta na 470, na 280, e que dê um pouco do que é direito dos catarinenses, porque volta 3, 4% do que nós mandamos para Brasília, é o que volta em investimento para o Estado. Então, eu sou favorável à derrubada do veto, acho que foi uma decisão totalmente equivocada da vice-governadora quando no exercício do cargo. E, deputado João Amin, o direito ele é interpretativo. Você pode ver que nós temos jurisprudência de um jeito, e o maior exemplo lá é aquela calamidade do STF, mas os tribunais sérios também, num momento tem uma posição e no outro momento, interpretando a lei, tem outra posição. Então, tinha um procurador-geral escolhido pela Daniela no exercício do cargo e ela queria um parecer pelo veto aquele projeto. E encontraram decisões jurídicas e fundamentação para vetar. E agora continua o mesmo pensamento, que já era do governo Moisés, de ajudar para ver se com isso o governo federal conclui essas obras importantes para Santa Catarina. Então era só isso. Desculpe se eu me alonguei, senhor presidente. Então concordo com a indignação, mas acho que a melhor ação feita por Santa Catarina para as obras federais caminharem, eu coloquei semana passada, o jornalista Marcelo Lula postou lá, todas as publicações que eu consigo ver do ministro Tarcísio, da infraestrutura, mostrando as obras no Norte, no Nordeste, que se vocês entrarem no Twitter agora, ele é um dos que mais posta. E só coisa no Norte, Nordeste, não sei aonde, eu entro lá e Santa Catarina, ministro. E a BR-163, e a BR-470. E o jornalista fez esse comentário porque eu tenho sido um crítico dessa situação. Obras para todos os estados, infelizmente, menos para Santa Catarina. Obrigado, presidente. Senhor presidente. Com a palavra o deputado Moacir Sopelsa. Senhor presidente, senhores deputados, senhora deputada, quando surgiu, já no primeiro momento, a notícia que o governador mandaria para essa casa um pedido de autorização para investir nessas três rodovias federais, desde aquele momento eu entendi que nós devíamos investir os recursos de Santa Catarina nas rodovias de Santa Catarina, deputados. Primeiro momento, e quero voltar atrás um pouco, eu sei que nós já estamos alongados da hora, mas vale a pena nós comentarmos isso. Acredito que vale a pena. Desde o primeiro momento, quando o governador Moisés assumiu, o deputado João Amin, a bancada do MDB, e eu falo aqui meu nome, nome do Cobalcini, nós oferecemos apoio ao governador aos bons projetos.
isso aí que posso falar dos 9 deputados. Que tudo aquilo que fosse bom para Santa Catarina, o governador contasse com o nosso apoio aqui na Assembleia. E eu acho que foi assim dos 40 deputados. Todos queriam que o governo tocasse as obras, que o governo botasse o Estado a funcionar e que nós fôssemos um Estado, continuássemos crescendo. Se falar, deputado Maurício, do pouco caso que os governos federais fazem com Santa Catarina, não vem só desse governo, vem de muitos, de muitos. Desde que eu me lembro, nós nunca recebemos o devido reconhecimento daquilo que nós contribuímos. Nós sempre recebemos migalhas. E eu entendi também quando o governador fez essa solicitação para investir na 470, que é uma obra que o Estado todo usa, que a economia do Estado passa por essa obra. Da mesma forma, lá no norte do Estado, a 280, que leva para o Porto de São Francisco, que é onde nós carregamos muito da nossa economia também para exportação, e a 163, que está lá no extremo oeste de Santa Catarina. Eu vou votar, deputado João, a favor da derrubada do veto, mas concordo com Vossa Excelência que, pelo menos, nós devíamos ter tido, deputado Milton, o compromisso, deputado Maurício, o compromisso, deputado Cobalcini, do governo federal de devolver esses recursos em outras obras, ou de pelo menos se comprometer que com o recurso que nós vamos investir agora ele concluísse as obras. E não tem, deputado João, Vossa Excelência tem razão, não tem, deputado Milton, não tem o compromisso do governo federal de concluir essas obras. A boa vontade do nosso governador, a boa vontade dessa casa, a boa vontade dos catarinenses, de nós investirmos nas obras que são de obrigação do governo federal, não nos trazem a segurança de que a recíproca seja verdadeira. No entanto, já comprovou, mesmo depois de nós termos anunciado, do governador ter feito o anúncio de fazer esse investimento nessas obras federais, assim mesmo o deputado Zé Milton, Vossa Excelência, que é líder do governo aqui, mesmo assim, o governo federal faz cortes nas obras que eram previstas e recursos que estavam previstos para Santa Catarina. Então, está dando uma demonstração que nós estamos dando o exemplo, que nós estamos dando uma demonstração de parceria, mas não está existindo da parte do governo federal essa possibilidade desta parceria. Eu vou votar a favor da derrubada do veto, porque entendo que o gesto do governador foi um gesto de um cidadão, de uma pessoa que pensa no futuro e que sabe a necessidade dessas rodovias. Mas lamento que a gente tenha que colocar recursos do nosso Estado nas obras do governo federal e sabendo que nós temos a 283, que vai de Concórdia a Itapiranga, que é uma estrada que foi feita ainda no primeiro governo do Espiridião Amin, concluída no governo do Cacildo Maldano, ele que não recebeu mais reparo nenhum. E se nós citarmos tantas outras estaduais que precisam de reparos, que precisam e precisamos de melhorias, e elas não estão acontecendo, e nós estamos investindo em 3 obras, que é uma vergonha, e nos últimos 30 anos o governo federal não deu atenção. A 470, no meu primeiro mandato, há 22 anos, deputado Milton Alves, se comentava a duplicação da 470 de Blumenau a Rio do Sul. E até hoje ainda não aconteceu. Era essa a minha manifestação, mas repito aqui, tem que elogiar o gesto do governador, de estadista, de reconhecer que essas rodovias são importantes para o desenvolvimento e o tráfego da economia, muitas das exportações, especialmente do oeste de Santa Catarina, necessitam dessas estradas. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado.
Agradeço a participação de todos. Eu quero me juntar às falas de vossas excelências. Desde o deputado João Amin, com a sua indignação corretíssima, até a clareza que todos nós temos de que, deputado João Amin, lá o pessoal da 470, ele não quer nem saber de onde é que vem o dinheiro, né? Ele quer que faça porque ele não aguenta mais, o povo não aguenta mais, e assim as outras. Mas esse debate aqui, ele traz talvez aquilo que esse gesto pode significar. Independente de todos os governos federais que passaram sempre nos terem tratado como Estado rico e não investiram, não devolveram em investimentos nas obras federais aqui, nos asfixiando, nos tirando competitividade, continua igual nesse governo, que agora talvez até possa se justificar frente à pandemia, né? Todos os estados pararam de pagar a dívida do governo. Ficaram com o dinheiro. O governo federal mandou dinheiro para os estados para a pandemia. Aqui para Santa Catarina veio 1,8 bilhão. E a receita é uma só, não vai fechar o caixa, vai fazer corte. E nós não podemos admitir que esses cortes sejam, mais uma vez, nos partos recursos que são investidos pelo governo federal nas obras de Santa Catarina. Mas eu quero dar por lido também, deputado João Amin, a mensagem de veto 680, que tem o mesmo parecer, e lhe conceder vistas, fazendo um pedido para que Vossa Excelência possa devolver, então, na próxima semana, e que essa manifestação toda aqui gere a preocupação e as responsabilidades, principalmente, que o governo federal tem para com Santa Catarina. Então, agradeço a participação e o pronunciamento de todos, porque realmente essa matéria é relevante, mas, no fim, nós precisamos de dinheiro nessas obras, porque o povo está pagando um preço muito caro, inclusive com as suas vidas, por isso a importância e o pedido que eu faço a Vossa Excelência, deputado João Amin, para que a gente possa apreciar, então, esses projetos na próxima semana. Presidente, eu não me comprometo com esse seu pedido, porque eu vou ter que estudar os relatórios e vou usar o regimento para balizar os meus estudos e obter as respostas que eu preciso. Mais uma vez, o nosso pedido aqui para celeridade dentro do que o regimento preconiza. Vamos em frente, mais uma matéria importante, que é o parecer ao projeto de lei 49.7/2021, que institui o Programa Catarinense de Recuperação Fiscal. O PREFIS 2021 estabelece outras providências. A matéria é bastante extensa. Eu vou primeiro fazer um apanhado de resumo aqui para facilitar o entendimento de Vossas Excelências, uma vez que essa matéria vai tramitar na Comissão de Mérito, que é a Comissão de Finanças, aqui talvez os aspectos de constitucionalidade que estão todos que estão de acordo, mas eu precisava fazer aqui alguns relatos para Vossas Excelências. O projeto que chegou do PREFIS a essa casa, ele não atendia à necessidade do setor produtivo de Santa Catarina. Essa é a grande verdade. Dentre todos os projetos de PREFIS do Brasil, esse foi o mais tímido que chegou aqui, com bastante restrição, e nós fizemos questão de tentar melhorar um pouco esse projeto antes da Comissão de Mérito. E essas coisas, deputado Sopelsa, isso se faz por consenso, por debate, né, ouvindo o setor produtivo, ouvindo o governo também nos seus interesses. E foi isso que nós fizemos. Teve essa interrupção de governo, não dava para saber quem ficava, quem saía, então teve um tempo que se parou esse debate. E agora ele está no tempo de acontecer, porque aqueles que não conseguiram pagar os seus tributos, eles estão esperando por isso para voltar a ficar adimplente no nosso Estado. Então, o que nós procuramos fazer aqui com esse projeto de lei? Ele veio
trazendo uma condição de pagamento e descontos de multa e juro, que a princípio não atendia, principalmente pelo período de abrangência, que iria de 1º de março a setembro, depois, com a permissão do CONFAS, se alterou para dezembro, e nós tiramos desse projeto já a data de limite, deputado João Amin, uma coisa importante aqui, que era o fato gerador a partir do dia 1º de março. Então, é até 31 de dezembro, e se o CONFAS autorizar mais prazo, já no projeto de lei já está autorizado o governo a ir para frente, porque a pandemia continua. Mas não tem o limitador, deputado Sopelsa, do fato gerador. Então, outros inadimplentes antes do processo de pandemia podem também aderir a esse projeto. Retiramos do projeto o juro de 1% ao mês, que é uma coisa, no nosso entender, descabida, já tem a cláusula de multa, ainda mais juro de 1%, quando todos os estados, e a lei de Santa Catarina é a taxa Selic, então voltamos isso, e foi consensado também, né? E o que, que foi feito nesse projeto de lei que é importante, que eu vou passar a ler aqui. A exposição de motivos introduz as questões relacionadas aos fundamentos legais sobre a autorização estabelecida pelo CONFAS através dos convênios 6 e 32, ambos de 2021, bem como faz menção à utilização de programas de parcelamento anteriores como parâmetro para a instituição do PREFIS 2021. Também registro que foram acostadas as respectivas emendas desde a apresentação da proposta, sendo elas a emenda aditiva do deputado Fernando Krelin, a emenda supressiva e modificativa do deputado Gessé Lopes, a emenda modificativa de autoria da deputada Paulinha. Importante mencionar a intenção manifesta pelo secretário de Estado da Fazenda relativa a possibilitar alterações que promovem significativo avanço nas regras estabelecidas inicialmente, sendo essas. Primeiro, o aumento em 3 meses do lapso relativo aos fatos geradores instituídos para a regra do ICMS, alterado o período de 30 de setembro para 31 de dezembro. Alterado também as condições de pagamento e os descontos, né, que antes você tinha para um pagamento, que será em agosto, 90% de redução, e depois passava 75% de redução para 24%, nós incluímos 80% de redução para 12 meses, 75% para 24%, 60% para 36%, 50% para 48% e 30% para 60 meses, quando só tinha a opção de à vista 24%, 48% ou 60 meses, com descontos menores. Nova escala de parcelamento, destaque para a faixa de 80% de desconto, autorização para internalizar das próximas alterações autorizadas pelo CONFAS PREFIS 2021 por ato administrativo, que é o caso que pode acontecer, como nós continuamos, de permitir que, em vez de 31 de dezembro de 2020, né, a data final para inscrever e poder parcelar possa ser alterada conforme o CONFAS autorizar e o governo poder estender isso, a própria lei autorizativa aqui já permite isso. A supressão da limitação de desconto inferior para débitos vincendos exclusivamente de juros e multas, inclusão taxativa do contribuinte optante pelo Simples na regra do ICMS, isso não tinha no projeto original. Então, por que essa distinção às empresas do Simples, que também podem ter tido problema e têm o direito de aderir ao parcelamento? Né? A supressão do aumento de recolhimento ao Funjure, que também é uma aberração ao nosso sentido, que estava, na verdade, como um jabuti dentro do projeto. Nós suprimimos isso também, já nessa fase aqui na CCJ, para facilitar o andamento. A supressão do piso de 1% de juros demora,
suprimimos isso também, então continua valendo só a taxa Selic, e fizemos a supressão, a pedido do governo, do aumento de 12 para 24 parcelas para concessão do parcelamento por ato administrativo, porque daí, se nós permanecermos sem o juro de 1%, muitas empresas vão deixar de pagar o ICMS, principalmente grandes pagadores, e no dia seguinte ir lá parcelar em 24 meses só com taxa Selic. Então, entendemos que o governo estava certo. Se fosse com 1%, ok, podia parcelar. Como nós tiramos 1% fora, nós também não podemos permitir essa ampliação de prazo, caso contrário, seria um baque muito grande para os cofres do Estado. Fizemos também a inclusão de correções de ordem material na legislação do ICMS, consubstanciadas na adequação da ANCM de preparações alimentícias à tabela de incidência do imposto sobre produtos importados, TIP, e da anulação de sobreposição da Lei 17.878 e Lei 17.877, ambas sancionadas no dia 27 de dezembro de 2029, que produziram efeitos anulativos entre si. Foi um erro visto pela própria Secretaria da Fazenda, que cometeu esses erros, quando as duas leis que foram aprovadas lá em 2019, e nós colocamos aqui essa correção para o bem da competitividade dos setores de alimento, que passaram a ter tributação diferente entre si, o que não se justifica. E também no setor de telhas de amianto, que tirou um preceito da Lei 17.878, em detrimento da Lei 17.877. A autorização para que o titular da Secretaria da Fazenda dispense a CND para concessão durante o período de calamidade. Isso é outra coisa que incluímos também, porque muitos deixaram de pagar, perde a CND. Como é que vai aderir ao financiamento se o Estado exigir a CND? Então, foi incluído aqui no substitutivo global que o Estado não pode exigir a CND para o refinanciamento dos tributos estaduais, CND estadual, então, portanto, para que ele possa ter acesso ao financiamento. Então, os outros ajustes técnicos foram só de técnica legislativa, mas esses são os pontos importantes que eu considero, e, evidentemente, que na Comissão de Mérito, que é de Finanças, que também participou disso, para que a gente pudesse avançar o máximo possível, já que é uma lei de interesse do contribuinte de Santa Catarina. Então, por isso que nós trabalhamos todas essas correções, e o nosso voto, então, é pela admissibilidade da matéria. Em discussão. Presidente. Deputado José Milton Schaefer. Acho que participei de algumas reuniões aí, juntamente com o secretário da Fazenda e com alguns deputados. Sim. E eu quero cumprimentá-lo aí pela forma profissional e o papel do Parlamento na melhoria desse projeto. Ele, um projeto que já está há algum tempo aqui na Casa, mas que foi aperfeiçoado, onde a Assembleia cumpriu o seu papel de ouvir a sociedade, e o secretário Paulo Eli, o próprio governador, com a abertura que tem de diálogo, com isso nós temos um projeto melhorado, com um prazo maior, com um desconto maior, tirando multas e alguns penduricalhos que estavam ali, que apenas oneravam, sem, contudo, também tornar uma fonte de financiamento para aqueles que não se enquadram neste projeto ou que não têm essa necessidade. Então, acho que é um projeto que avançou bastante. Ele é importante, tem muitos empresários aguardando eles para poder colocar a sua vida financeira em dia. Teve setores que foram bastante atingidos. É muito difícil se criar uma lei que ela seja justa, mas nós temos certeza de que esse projeto vai ao encontro daquilo que muitas empresas estão aguardando e que poderão se beneficiar. Num segundo momento, nós teremos aqui um outro projeto que vai tratar de refinanciamento, de débito, está sendo discutido uma forma também para que atinja aquelas empresas que realmente precisem,
sem, contudo, se tornar uma fonte de financiamento para aquelas que, cujo setor não tem necessidade. Então, quero lhe cumprimentar e já também declarar meu voto favorável aí, acompanhando o seu relatório. Continue a discussão a matéria. Deputado Milton Alves. Deputado Moacir Sopelsa, depois deputado Maurício Kudilac. Apenas para lhe cumprimentar, deputado Milton Alves, pelo seu relatório, e também cumprimentar o governo do Estado. Nós tivemos diversos refis, desde que me lembro que estou aqui, mas acredito que com o tratamento que foi dado a esse, de construir isso em quatro mãos, com o secretário da Fazenda, Paulo Ili, Assembleia Legislativa, governador. Setor produtivo nós envolvemos também. Setor produtivo. E o prazo de 60 meses era uma das coisas que era muito solicitada pelos devedores do ICMS. Né? Não adiantava fazer um refis, tirar multa, tirar juros, mas que o contribuinte tivesse que pagar isso à vista. Era muito pouco produtivo. Eu acho que foi imensamente produtivo. Nós vamos atender o setor produtivo, né? E vamos também engordar o caixa do governo do Estado, porque com a possibilidade de diminuir o juro, diminuir as multas e o alongamento do prazo, vai ter a possibilidade daquele que quiser fazer os seus ajustes de conta. Eu só queria uma indagação e finalizo. Existe uma garantia para fazer esse alongamento, para fazer essa negociação de prazo? Tem que ter garantia do contribuinte? Não, não tem garantia nenhuma estabelecida, inclusive a não exigência da CND. Isso é importante. Ótimo, então, ótimo, era isso. É um projeto específico de pandemia que se abriu um pouco, né, dentro dos mesmos critérios da pandemia para quem tinha outros problemas para trás, e com o compromisso do governo de encaminhar para essa casa um projeto diferenciado para setores essenciais, como, por exemplo, transporte coletivo municipal e interestadual, que não consegue pagar em 60 meses. Está tudo quebrado, quebrou todo mundo. E se o governo exigir isso, nós não teremos mais nenhuma empresa de transporte coletivo para participar em Santa Catarina das licitações de concessão de transporte nos municípios catarinenses. Então, e também do transporte intermunicipal. Então, aí virá outro projeto específico para setores, né, que o Estado possa permitir que esse setor também, que foi já vinha com problema, mas que a pandemia potencializou e praticamente quebrou todo mundo, né, porque todos sabem que o transporte coletivo foi proibido. Né, então, alguma coisa a gente tem que fazer, porque senão nós vamos ficar sem. Então, essa é a sensibilidade do Parlamento de provocar isso, né, e de achar o melhor caminho para não fazer uma colcha de retalho nesse projeto, né, e tratar as especificidades. Então, foi isso que a gente tentou fazer. Eu agradeço a compreensão e a confiança dos nobres colegas. Isso, evidentemente, vai ser debatido na comissão de mérito, né, onde poderá sofrer alguma alteração, e depois vai a plenário, que é um projeto de interesse de todos nós. Então, coloco em votação o parecer com o substitutivo global ao PL 49.7. Deputados que concordam com o parecer... Desculpa, deputado Maurício, desculpa, lhe cortei, porque o senhor pediu a palavra para discutir. Não, e eu dei a explicação aqui, estava atropelando. Agradeço, antes de votar em votação, com a palavra para discutir, deputado Maurício Kudilac. Perdão. Agradeço, Vossa Excelência, e só ia dizer que o meu voto era favorável, sabedor da urgência que representa isso para o contribuinte, e parabenizar a Vossa Excelência, porque uma das vezes que eu fui lhe indagar sobre o andamento do projeto, Vossa Excelência diz, estou com ele embaixo do braço, indo agora na Secretaria da Fazenda. Da forma que ele está, ele não atende a necessidade dos contribuintes aí que precisam ressurgir das cinzas com as suas empresas. Então, pelo empenho que Vossa Excelência teve na aprovação, só queria parabenizar. Importante esse alongamento do prazo, e a questão da garantia também, porque muitos
estão numa dificuldade muito grande para oferecer, até porque tem veículo financiado, tem uma série de problemas aí que iriam enfrentar se tivesse que dar garantias. Então, parabenizar, torcer que nós consigamos aí na comissão de mérito e sabemos que teremos agilidade para logo colocar. É uma angústia do cidadão catarinense. Obrigado. Obrigado, deputado Maurício. Fazendo justiça aqui, todas as reuniões de negociação que fizemos, participou também o presidente da Comissão de Finanças, deputado Marcos Vieira, até para que não tivesse posições diferenciadas lá e isso poder atrasar o projeto. Então, nós consensamos ações para facilitar o andamento dessa matéria tão importante. Agora sim, coloco em votação, deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o parecer. Nós temos aqui também parecer ao projeto de lei complementar número 7.3/2021, que altera dispositivos da lei complementar número 783, de 23 de janeiro de 2019, de autoria do Ministério Público. A proposta é organizada em quatro artigos que, em suma, visam, primeiro, aumentar de 3 para 4 o limite de vagas para subprocuradorias gerais de justiça com vistas à futura estruturação da subprocuradoria geral de justiça de planejamento e inovação. A exposição de motivos decorre sobre a necessidade da implementação de órgão próprio de planejamento e inovação como meio de contribuir na construção de modelos gerenciais mais modernos e menos burocráticos. E também menciona que a nova organização deriva de modelo estruturado e testado do escritório de planejamento. Segundo, resguardar legalmente a possibilidade de aplicação do termo de ajustamento de conduta, TAC, em procedimentos correcionais oriundos da Corredoria Geral do Ministério Público. A justificativa destaca a necessidade da adaptação da instituição às alterações promovidas pela Lei Federal 13.964/2019, pacote anticrime, cujas inovações legais possibilitam acordos de ordem criminal e da improbidade administrativa. Então, esses eram os pontos que abrange esse projeto de lei. No campo da constitucionalidade, entendo que encontra-se adequada. Por isso, no âmbito desse colegiado, votamos pela aprovação do projeto de lei 135, projeto de lei complementar 135/2021. Esse é o relatório em discussão à matéria. Não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado o parecer. O número do PL é PLC número 7. PLC número 7. Tem um erro aqui de descrição. Então, projeto de lei complementar 7.3/2021. E, para finalizar, parecer ao requerimento 11.1/2021, deputado Valdir Cobalcini, requer a constituição da comissão mista formada por membros da Comissão de Justiça, Comissão de Agricultura e Política Rural e pela Comissão de Turismo e Meio Ambiente, com prazo máximo de 60 dias, com o objetivo de propor a revisão do Código Estadual do Meio Ambiente Catarinense, Lei 14.675, de 2019. Autor, o deputado Valdir Cobalcini. Trata-se de requerimento à mesa de autoria do deputado Valdir Cobalcini para constituir comissão mista para promover a revisão do Código Estadual do Meio Ambiente. Nesse sentido, nosso voto preliminarmente observa que o requerimento em análise atendeu os requisitos elencados nos incisos 1 e 4 do capítulo 37 do Regimento Interno. E pela importância que tem essa matéria, inclusive é fruto de uma reunião da Frente Parlamentar, né, deputado Cobalcini, onde todos os setores envolvidos, inclusive IMA e órgãos de governo, são
cientes que nós precisamos revisar o nosso Código do Meio Ambiente, e por isso o nosso voto é pela aprovação, e nós da CCJ temos que indicar dois pares. Eu passo a palavra inicialmente ao deputado Cobalcini para que possa dar mais esclarecimentos. Senhor presidente, deputado Milton Obos, rapidamente, há a previsão da revisão do Código Ambiental após 10 anos da sua sanção. Até pela necessidade da atualização, por conta até da legislação federal no número de portarias, de instruções normativas, que acaba se transformando em legislação. E com isso nós apresentamos esse requerimento devido a uma demanda muito forte da sociedade produtiva, que foi ouvida naquele momento, convocada, convidada pela Frente Parlamentar da Base Florestal, e entendíamos de que era uma demanda importante para Santa Catarina. E por conta disso, eu entendo que esta comissão mista, formada então por dois integrantes da Comissão de Justiça, por um integrante da Comissão de Saúde, deputado Zé Milton, e ainda a Comissão de Meio Ambiente desta Casa, com a participação de todo o setor produtivo, pode produzir um bom material, que a partir daí vai tramitar nas comissões da Casa. E, quem sabe, ainda neste ano, a gente possa transformar essas propostas em mudanças no nosso Código Ambiental de Santa Catarina. Rapidamente, para explicar o porquê das razões desse requerimento, reputo muito importante. Nós temos uma burocracia que atravanca o nosso Estado. É preciso que se flexibilize algumas normas de então, atualizados com este momento, e creio que este fórum realmente é o mais adequado para que a gente possa oferecer para debate nesta Casa, né, propostas que venham ao encontro daquilo que Santa Catarina exige e efetivamente precisa. Agradeço. Nós podemos tratar já nesse momento da indicação dos dois membros. Deputado Cobalcini, sim, havia feito uma sugestão, sim, em um pré-debate já com os participantes da nossa CCJ. Podia fazer a indicação, então? Nós tivemos, naquele momento, a participação de 4 deputados que estão aqui presentes. Claro que a comissão é que deve deliberar, mas eu quero sugerir, Vossa Excelência, como integrante, e o deputado Sopelsa, e o deputado Zé Milton Naco, pela Comissão de Agricultura, seria muito importante que participasse dessa comissão, e, claro, depois alguém da Comissão de Meio Ambiente. Queria fazer essa sugestão, presidente. Alguma colocação a mais? Estão de acordo? Podemos encaminhar, sim? Quantos membros são em cada comissão? 2 de cada comissão. Então, são 2 de cada comissão. Eu não sei se depois do deputado Sopelsa, que é presidente da Comissão de Agricultura, eu gostaria também de fazer parte. Eu fui por muito tempo membro do Conselho Estadual do Meio Ambiente, do CONSEMA, fui professor de Direito Ambiental e tenho mestrado em Gestão Ambiental e trabalhei muito nessa área. E talvez eu possa contribuir também com essa comissão mista aqui. Só uma correção. Olha, só para fazer a correção aqui, uma vaga ao proponente, que é o deputado Cobalcini, 2 membros da CCJ, 1 membro da Agricultura e 1 membro da Comissão de Turismo, não são 2. Tá? Entendi. Então, são um total de 5 membros do Parlamento e mais os setores representados, desde os órgãos ambientais, de governo e os setores produtivos também. De acordo? A indicação são 2,
mas... O proponente. Da justiça são dois, três com o propositor? Sim. Três com o propositor? Isso. Eu não uma vaga do proponente, duas vagas da CCJ, tá. Um membro da agricultura e um membro da comissão de meio ambiente. Eu peço desculpa aí que eu não ouvi o encaminhamento que foi dado, mas eu tenho interesse de participar, até por ter, na época do Código Florestal Catarinense, na época secretário da Agricultura, acompanhei todo, o deputado Titon foi relator, né? Acompanhei toda a implantação. Gostaria, mas se tiver outro deputado também, não é nenhuma imposição. Se for, eu agradeço, me coloco à disposição. Eu também coloco à disposição, mas também fique tranquilo aí, não tem deputado, só... Tá bom. Deputado, eu vou ficar como presidente da Comissão de Agricultura, mas eu vou convocar o deputado Mocelin para trabalhar junto conosco, ele é da Comissão de Agricultura, trabalharia junto conosco ali. Ótimo. Tá? E aí vamos precisar do seu conhecimento e da sua experiência. Então, nós trabalhamos a quatro mãos, ou talvez até a mais, se algum... A Comissão de Agricultura vai também estudar bastante, são membros oficiais, mas que todos interagir têm... bastante nisso, e obviamente que essa comissão vai propor e depois vai tramitar aqui na casa também. Claro. Mas, o deputado Mocelin, acho que vai ser muito útil a sua experiência pelo conhecimento que tem da agricultura e também na área do direito ambiental. Então, já fica convocado para ser, junto comigo, representar a Comissão de Agricultura nesta comissão aí, a gente vai estar trabalhando agradeço junto. A obrigado. A compreensão de todos. Sem mais pauta, agradecer a compreensão. Presidente, opa. Eu só quero devolver o projeto de lei... Ah, sim, temos... Permite? Por favor. Quero só devolver o projeto de lei 356.4 de 2020, cujo autor é o deputado Gessé, que fala das questões relativas ao tratamento e à empregabilidade da questão de gênero aí na linguagem da educação. E analisando as emendas aqui apresentadas pela deputada Ana Paulinha, ela apenas fez a adequação, né, à técnica legislativa. Portanto, o meu voto é favorável no moldes da emenda modificativa apresentada pelo relator. Ok, vamos então encerrar essa matéria. Coloco em discussão o PL 356-2020, de autoria do deputado Gessé Lopes, que o voto é pela admissibilidade, de acordo com os termos da emenda modificativa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, deputados que concordam, presidente da comissão, aprovado o parecer. Mais uma vez, agradecer a todos pela compreensão de termos excedido bastante o nosso tempo hoje. Né? Parabéns pelo trabalho de todos. E damos por encerrada essa reunião, convocando outra de acordo com o regimento. Muito obrigado.